Olá, pessoal! Bem-vindos ao Space Orbit! Estamos aqui para mais um dia de lançamento. O pessoal estava com saudade de ver lançamento de foguete, agora vai, porque temos hoje a missão Landsat 9 sendo lançada por um foguete Atlas V na variante 401. E você vai acompanhar tudo isso a partir de agora neste canal maravilhoso, tá certo? Então, por favor, não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e clicar no sininho para não perder nada do que acontece aqui no Space Orbit, porque nós temos atualizações do Starship, acompanhamento de tudo que rola na estação espacial, ou entre outras coisas, testes do Starship também, além dos lançamentos de foguetes, de todos os foguetes que são transmitidos e você curte aqui com a melhor transmissão uh, que a gente pode fazer, tá certo? Uh, lembrando que você pode sempre contribuir conosco mandando um super chat, um pix, orbit que o é code está aqui ou na descrição ou tornar-se membro a partir de 2,99 ao mês e ter benefícios exclusivos. Lembrando que a contribuição é totalmente voluntária, não se sinta apaixonado. Se você achar que esse trabalho vale a pena da sua contribuição, a gente vai ficar muito feliz, beleza? Então, antes da gente ver um pouco sobre a missão, quero saber quem está comigo aqui no dia de hoje. Vamos lá, vamos ver aqui, vamos ver aqui. Salve para a Cristina Pérez, Lincoln Moeia, salve para você. Te ver, jogando, salve para você. Leo Zito, nosso membro. Muito bem, Gino Schuster falou que já é membro há seis meses. Esse canal é tão bom que essa grana eu considero como um investimento e não gasto. Muito bom, muito obrigado, meu querido. Valeu mesmo. Vamos ver aqui quem mais. Martello Barbosa, salve para você, da Irlanda do Norte. Jânio Saldar, olha só, o pessoal falando do Jânio, conheci, descobri quem é o Jânio, o pessoal ficava falando do Nicolas Cagezinho, agora entendi. Muito bom, Renata Ramos, salve para você, boa tarde para o Deilson, muito bem, jogando salve para você, é, massa a participação na Globo News. valeu, obrigado meu querido, brigadão. Camilo Barreto, nosso membro, salve, vai falar vários membros aqui no Atacada, só que tem vários. Camilo Barreto, Jeff Lúcio, Orlando Cabral Júnior, Jan Schuster, Tácito, Lucas SS, Santos Santos, Cardoso Neto, que tá sempre conosco aqui. Michel Soares, Emanuel Barreto, Cândida, César Augustezinha, salve para você. Olha só, vários membros aqui, muito bom. O Santos Santos falou que é membro há uh, seis meses de Electro, muito bom. Um grande abraço, salve para você. Agora, tem, agora aparece uma mensagem destacada ali. Ahn. Um os membros conseguem destacar uma mensagem como se fosse um mini superchat ali, agora, de vez em quando. Não sei como é que funciona exatamente isso, eu ainda estava lendo a respeito disso esses dias, mas é bem legal. Silva Henrique, salve para você. Alan Alves, salve para você. Josia Siqueira, salve. Douglas Azevedo está aqui também. Payvin Games, salve para você. Vitor Procopio, nosso membro. ImpSFS, salve. Space Burn, salve também. Eber Santos está aqui também. O Alencar, nosso membro, está aqui. Senhor Leoncio Leoncio! Quem lembra do. do... Do Pica-Pau, olha só. É, deixa eu ver aqui. O Emanuel falou: salve fogueteiro mó. Isso aí, muito bom. É, Marcelo Almeida, salve Orlando. Falou, Pedro, como o Starship vai pousar em Marte sem pad? Ah, aí eles vão ter que fazer um sistema de pouso como é na Lua, né? Ah, até minha mãe foi assistir você na Globo News. É, Pedro, ela doeu. Valeu, Cezinha, que bom, que bom, cara. Que bom. Valeu mesmo. Fico feliz, cara, que você tenha assistido. E a sua mãe também gostou. Grande abraço para ela. A gente tem que se encontrar ainda, cara. Eu, você, o PH, eu saí pra trocar umas ideias, cara. Saudade de você. Time Lord, salve para você. Muito bom, Marcos Sabino. Tá aqui, José Ricardo, salve. Fabiana Poletti, que tá sempre conosco aqui. Muito bom. Gente, você falou assim, que massa. Isso É, então, isso aí é uma coisa nova. Agora, eu não sei como é que funciona. Você só consegue fazer de tempos em tempos. Eu não sei quanto que... Como que dá pra fazer essa mensagem aí, gente, ao longo do tempo. Mas... Acho que deve ser uma vez por mês, não tenho a menor ideia. Eu, eu, eu vou ler mais a respeito e, e, vou, e falo para vocês. Mas é legal que quem é membro consegue destacar uma mensagem ali é, de uma maneira diferente agora, né? Roberto Filho, salve para você de Fortaleza, Ceará. Daniel Filho, nosso membro, está aqui também. Milton Ferreira, salve para você. Trabalhando em curtindo Space Robert, valeu. Giovanni Gordon Freeman, salve para você. Astronomy Network, salve para você. Estamos acompanhando a NASA TV. É nesse momento, tá? Enquanto não começa a transmissão, a transmissão vai ser pela NASA, a ULA acho que só vai retransmitir, mas não, tem, não tinha nem nada no canal da, da ULA. A gente vai acompanhando aqui. Salve para o Marcelo Space, que está sempre aqui, nosso moderador, é, Dudu Cachorrão. Salve, já sou usuário do Landsat 8, Pedro, pode mais detalhes do, do 9? Cara, o 9, ele não é muito diferente do 8, tá? Ele é um tipo. Eles vão trabalhar em conjunto, tá bom? O uh, Orlando Cabral falou membro por cinco meses, falou que não é super superchat. É, não é super superchat, mas ele aparece para mim como se fosse um superchat, né? ele dá um destaque na mensagem ali. Eu acho que é cada novo símbolo que ganha pode mandar esse caso esteja em live. Não sei, não sei mesmo. Sim. Marcelo Peoto, salve para você, mas aproveitem. Quem for membro agora consegue destacar de vez em quando a mensagem aí já ajuda. Uh, é uma vez por mês, então aqui deve ser do mesmo jeito. Boa. O albaço salve para você. É, Fábio Mamede falou que salve ao fogueteiro mais querido do Brasil. Obrigado, meu querido. Lá, e teu salve para você. Muito bom, ó, pessoal. Vamos deixando o like aí que tem 185 pessoas assistindo e 103 likes. A gente está a uma hora do lançamento aproximadamente, tá? E a gente vai falar um pouquinho sobre o. Estão mostrando um pouco agora sobre os Landsats. Tá vendo que o Landsat 8 e 9 eles são iguaizinhos? Acabou de aparecer ali. Eles são pais. Ele, o Landsat, ele é um satélite que. Eles, ele é o maior, um dos maiores projetos ali de análise de solo que a gente tem no na história, então é um projeto de avaliação contínua. Né? E eu, eu, eles pegam todas as diferenças que vão acontecendo no, na região costeira. Então, a cada oito dias, ele consegue passar no mesmo lugar e, e ele pode avaliar o quanto que se moveu a costa com relação ao oceano, pode move, analisar mudanças no, na, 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 na geografia né? e na geologia também, dependendo a coisas mais simples né, de geologia. Mas é um, é uma, uma, um satélite fundamental... É um sistema muito interessante para análise contínua ao, ao, né, ao longo do tempo, uma análise muito grande. Você consegue pegar dados desde os primeiros landsat até hoje que cruzar eles ali. É bem legal. O Emanuel mandou um Elon Musk aqui para a gente, muito bom. Tiago Oliveira falou, trabalhando, assistindo a live. Boa, isso aí. Rafael Goivinho, salve para você. É, esse vou ter pro lado. Não, Guilherme, esse não. Esse é só carga, tá bom? Quando ter a nova transmissão na Globo, acho que é na Globo. Cara, eu não sei, quando eu me chamarem, quando me chamarem eu vou lá, assim, e também não atrapalhar a live aqui, né, porque aquele dia, por exemplo, eu não fiz live, uh, mas estava na televisão, então também vai sempre, a prioridade vai ser sempre o canal. É, Pedro, é possível um teste suborbital do chip 20 cara Eu acho muito impossível, tá, eles é falaram que o próximo lançamento que ia ter no, no Starbase aí é a orbital, então... Jean Schuster, Pedro, qual é aquele foguete que você falou no Ciência Sem Fim que parece que explode na hora que os motores se ligam? É o Delta 4 Heavy, tá? Delta 4, Heavy. O Jean Schuster que sempre manda uh, superchat lá no superchat, compra mensagem lá no, no, no Ciência Sem Fim. Eu vi lá o último, acho que foi do Dino que você mandou também. Então eu sexto tudo lá, cara, eu lembro de tudo vocês. Ficam achando que eu não lembro, ó. Bill Kerman, salve para você. Landisat são gêmeos, sim? Sim, oito e 9 são iguaizinhos, a mesma coisa. Mas é legal, cara. É um, é um tipo de projeto bacana. Esse tipo de projeto que eles fazem, a NASA tem vários. Não é só o Landsat. Né? Tem para outros objetivos, como Sentinel, que é feito conjunto com a ESA tal. São projetos muito bons, cara. Que você consegue pegar imagens antigas e olhar como está hoje e comparar essa diferença, por exemplo, até para fins de desmatamento, fins de controle de. de Uh, de avanço do, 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 do oceano e perda de, de, de região costeira. É sensacional. Centro o espírita dos Exus das cachaças, salve para você. Ok. Willy Wonka, não lembra de mim. Lembro lembra você sim, Caio, porque você sempre manda super chat em dólar. Fica achando que eu não lembro, não. Gabriel Nise, salve para você. Pedrão, por que o primeiro estágio do Atlas V. do Atlas 551? vai tão longe, mais de 300 km? Cara, porque ele tem os boosters, né? todo foguete que tem booster, ele, o, o core central dele sempre vai acabar indo mais longe, tá? Esse, hoje, a, a variante que vai trabalhar hoje nesse Atlas é o 401. Ah, ele tem um motor central e nenhum booster e a, e a coifa é de 4 metros, por isso que é 401, tá? Então esse daí não é um, um Atlas muito poderoso perto do, dos outros que tem, por exemplo, 541 é muito é, mais forte, por exemplo, tá? É um Atlas bem mais ignorante. Manda, mandei mensagem no Dino e sem querer mandei salve Pedrão. É, eu vi isso aí. O Jean mandou salve Sérgio. em vez de salve Sérgio, mandou lá. Aí, eu, aí outra pessoa comentou lá. <laughs> Ai, foi engraçado. Foi engraçado ver uma voz familiar na TV e vi uma pessoa de roupa social e gel no cabelo. Demorou até notar que era é o Pedrão. Olha só, Gabriel, apanha. Muito bom. Obrigado, isso aí. Pedrão, porque a tubeira do motor do ônibus espacial aumentava de tamanho na decolagem? Ela não aumentava de tamanho da decolagem, não, cara. Nenhum motor orbital tem é, nozzle, né? Tubeira variável. Ah, o que você acha que você devia ver é que ele movimentava. Isso aí é o gimbal, que ele acaba sendo movimentando um pouquinho e pode ser você tem essa impressão. Mas ele não. Ele pode ter até um, um pouquinho de expansão ali por causa do, do material. Mas acho que nada que seja. Altamente perceptível, tá? Posso estar falando de bobeira aqui? Eu tô falando assim, sem, sem ler a respeito, mas o que eu conheço é que o motor do. do o mesmo teste que a gente viu ano passado, uh, ou esse ano, vai nem ler mais. Do teste do, do, do. Foi esse ano, do SLS com os motores do ônibus do Espacial, que é o RS25. É o mesmo que o espacial usava, tá? Então é a mesma mesmo tipo de teste. Se, ali não não tinha nenhuma dilatação evidente. que Você pode ter visto que o motor se movimenta um pouquinho. Aí parece que ele que ele deu uma mudada ali. É um chute inicial para a data de lançamento do SN20, cara. Novembro, tá? Novembro. Tá bom? Hum, quando vai mostrar o Atlas 5? Quando começar a transmissão? Daqui a pouquinho, tá? Qualquer momento. Percebi quando vi que o convidado estava falando Gozella. Ah, que o convidado não estava falando Grosélia. Boa, Gabriel, isso aí. Wagner Anjo, salve Pedro, Manda um oi para minha namorada Joyce. Que, que amo muito, tô. Tô tentando trazer ela pro lado do Claro da Força. Valeu, salve para Joyce, a namorada do Wagner Anjos. Muito bom. Um beijo para você. Acompanhe os lançamentos de foguete aqui com a gente, que você vai se divertir. O RL10 tem, mas é para estágio superior. Mas o RL10 tá, tá? Tem um projeto dos anos 60 que aumentava. Sim, é motor aero-spike, mas ninguém usa motor aero-spike, cara. Leozito mandou uma mensagem aqui. Ah, acho que seria possível reduzir essas sensores a um nível de lançarmos diversos numa única missão com uma qualidade absurda. Cara, isso já é feito hoje, né? Hoje os, os satélites da Maxar, da Planet e da Capela são satélites muito pequenos. Satélites assim, desse tamanho, Existem uma caixa de sapato, mais ou menos. E... E eles conseguem ter uma resolução absurda e lançar vários uma vez. Algumas previsão, alguma previsão para os testes de Starbase? Cara, é aparecendo na semana passada. E por acaso foi esse, vai acabar tendo alguma coisa essa semana. Tiraram um Super Heavy do, do, do Booster 4, do Pad, mas isso aí esperado porque pode ser que eles instalem os braços de captura uh, essa semana. Pediram que o Lápis falou para o papel. Estou desapontando. Meu Deus, cara. Olha, olha o nível das piadas lá. Para o Homel Montana, que está sempre aqui conosco. bom, meu querido. Maravilha. O que mandou outro dia foto para mim. Ele e a esposa curtindo o Space Orbit. É lá. Muito bom, maravilha. Será que eles divulgam as fotos dos Landsatis uh, que eles passam sobre o território chinês, russo norte-coreano? As datas ficam segretos. Cara, eu acho que não. Acho que divulga sim, cara. Quem, quem, quem não vai divulgar é quem não quer que seja visto, né? Os Estados Unidos querem é mais que mostre mesmo. Para os caras ficarem <laughs> sempre tenso. Uh, dá um segundinho aqui, vou ter que mutar rapidinho. Propaganda no celular pra pagar. Uh, Vinícius Sandowski, agora é que os Starlink estão na sua versão com transferência laser, vai demorar quanto tempo essa fase de teste acabar? Na minha opinião, quando a rede está, Starlink vai estar 100% operacional. Cara, operacional, 100% operacional é quando tiver cobertura global, tá? Essas são duas fases diferentes ali. Tem a cobertura global, que isso eles já estão alcançando, falta muito pouco. Uh, aí ela já vai estar tá operando, aí eles devem sair do beta quando eles já tiverem pouquíssimos problemas de sombra de sinal e quando eles tiverem uma transmissão contínua, ou seja, o cara não tiver, ele tiver 99,9% do tempo de, de um, como que chama, de sinal uh, funcional, ou seja, não cai, a internet não fica piscando e tudo mais. Quando eles estiverem com isso, com todas essas regiões que eles atenderem, ele vai estar tá operacional. Aí vem uma outra fase... Uh, que é fazer a, a, o adensamento da rede, da malha. Então eles vão colocar mais satélites e vão diminuir a latência e vão aumentar a velocidade. E isso aí é uma fase contínua. Você vai ser pro resto da vida do Starlink. Tá? Quanto mais gente utilizar, maior vai ser a quantidade de banda que eles vão ter que alocar e, consequentemente, mais satélites e vou colocando satélites mais uh, potentes. Ó, eles estão mostrando ali o crescimento da cidade de Las Vegas. Olha que legal. Isso é tipo de informação bacana dos anos 70. Ó, isso aí a Arábia Saudita estão mostrando na esquerda. Isso é muito bacana dos Landsat, eles conseguem analisar o crescimento de cidades, cara. crescimento tudo, tudo, tudo isso consegue ser analisado e, e ver como que é, ocorre essa expansão urbana, por exemplo. Landsat, se é Landsat 9, seria ia Falcon 9, pouso Land. meu Deus do céu. Bora fazer umas macuma. Sobe para o Renan Felipe de Curitiba, Léo Zito, olha a Globo ligando. Não, não, dessa vez não é a Globo não pior que cara, vai bater na Blue Origin. Hoje eu não vou bater na Blue Origin, cara. Hoje eu fiz um comentário sobre a Blue Origin ó, na live de resumo da semana e tem uma atualização hoje, mas não não precisa gerar corte. Ah, bora fazer uma, é, deixa eu ver aqui, salve para o Juan vai bater na Blue Origin hoje. Salve para o, o Gustavo Riben, que tá sempre conosco aqui. Eu ouvi falar que o carro da Tesla vai ter câmera laser. Ele tem lidar, né? Na verdade, ele tem lidar. Não, ele não tem lidar. Ele usa câmera normal mesmo. Salve para o César Físico. Muito bem. Eu não lembro agora se o Tesla tem LiDAR ou não. Agora eu fugi, me deu confusão na cabeça aqui. Mas eu acho que não. Ah, qual o metro pixel dos sensores Landsat? Cara, essa é uma boa pergunta. Qual a resolução, né? Eu, eu tava com, com o, o, o fact sheet aqui da, da parada. Mas acho que ele não tá com essa informação. Bom, informações sobre hoje: ah, hoje é uma órbita tá? olha só oh, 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 essa, essa é a imagem estão mostrando a diferença a, a mudança ao longo dos anos oh, aqui o Leque aluvial, olha que legal mudança ao oh, Xangai olha como cresceu cara. é impressionante velho aqui não tem a resolução dele é, no no negócio do programa mas ele não é esse aqui é mais sobre o lançamento não é tanto não é um uh, mas ele não precisa ter esse esse satélite ele não precisa ter uma resolução muito absurda não tá ele precisa ter um SWAT, SWAT é a capacidade quanto ele consegue pegar de imagem também, tem que ser mais interessante. Eu, nesse caso é o SWAT, que, que ele consegue, a, essa área que ele consegue escanear. Um, hoje a, uma órbita é 5 lembrando que essa órbita L5 ela passa quase pelo polo, tá? É uma órbita quase polar, e ela fica sempre durante o dia. Então todas as imagens que são retiradas são durante o dia, o que facilita muito o processamento. Uh, e a comparação, tá? Neozinho, viu membro Falcon 9, seja muito bem-vindo, meu querido. Muito bem, vocês estão no Space Orbit? Deixa seu like, se inscreva no canal e clique no sininho. Se você quiser ajudar a gente, mande um super chat, um Pix Orbit ou torne-se membro a partir de R$ 2,99 ao mês e tenha benefícios exclusivos. Hum, o Rodrigo Franco falou Tesla não tem LiDAR Ele tem nove câmeras E usa inteligência artificial Para reconhecer Sim, isso eu sei Essa da inteligência artificial Sim, é uma das coisas mais uh, Legais que tem Que ele vai mostrando tudo Ele vai processando Ó, oh, estão mostrando oh, Brasil ali Mostra Rondônia, cara Pega os dados do Landsat E mostra Rondônia Cara É tipo Inacreditável Rondônia Rondônia viu um pasto gigante É, é triste oh, a situação de Rondônia Vamos ver o Pix aqui um, boa tarde para o Bill Kerman. Salve para o Vaca Maga. Acordei agora e já estou ligadinho em vocês. Boa. Um, Pedeu almoço o que hoje? Hoje não sei arroz. arroz, feijão, ovo e, e legumes. Olha só. Vamos ver, tem Pix aqui temos Pix aqui? Caraca, tô meio perdido no Pix aqui. Fábio Henrique Gabriele mandou dois e dez Não sei se é antigo. O Marcelo Oliveira mandou 50 reais aqui, o Marcelo. Ô Marcelo, muito obrigado, meu querido. Valeu mesmo, cara. O Marcelo sempre contribui com a gente. Mandou 50 hoje aqui. Se você eu vou até conferir se não foi na última live, porque ao menos você me confirme, porque aqui, como segunda-feira, tudo fica bagunçado. Já abrimos o um trabalho com 50 aqui, muito bom. Hoje às 19 horas a abertura dos jogos do meu colégio. muito bem. Isso aí, divirta-se, meu querido. Divirta-se. Salve para o Luciano Garcia. Salve para o Janderson, não vou poder acompanhar porque estou no trabalho. Não tem problema, meu querido. O Marcelo mandou hoje mesmo. Beleza. Marcelo Jaburu, trabalhos com cinco então, muito obrigado pelo Pix, meu querido. Ou é ovo, é frango, é, eu não como muita carne não, é, carne vermelha assim. Eu como, gosto, mas eu não, não sou perfil frango. Então eu como com mais frequência frango, mas também curto. É, não tem como não gostar de carne, tem assim, pouca gente que né, não gosta. Um, a Amazon já escolheu o foguete que vai lançar a constelação de satélites dele? Sim, é o Atlas 5, por sinal, tá? Vai lançar a Kuiper, um, o Kuiper desde os primeiros uh, uh, desde os primeiros a resolução é de 30 metros mas também tem bandas espectrais com 15 metros com chamadas pancreomáticas olha só, o GC Burlamac falou muito bem, eu falei, eu falei que a resolução dele não precisa ser tão grande não, porque ele, o objetivo dele não é pegar detalhes tá? uh, mas 30 metros, para esse tipo de aplicação 30 metros é bom essa é a resolução, na minha opinião, que deveria ter entre 20 e 30 metros. É uma resolução boa, é, por exemplo, para o Amazônia 1. O Amazônia 1, se ele tivesse essa, a, essa resolução, ele seria um satélite muito bom para muito tempo. Eu acho que 60 metros, por exemplo, é uma resolução muito. É, é um pouco acima do que é, seria ideal para esse tipo de operação. Mas se a gente fez, quem, quem sabe no futuro façam, a gente faça satélites melhores. Nós estamos mostrando a junção ali do Sentinel com o Landsat. O Sentinel é um. Uh, é, um, é um outro projeto que eles têm para observação de clima e eles cruzam esses dados depois. Isso são, são todos os satélites que eles lançaram uh, para fazer esse tipo de controle. E, e o Sentinel, eles lançaram, por exemplo, o Sentinel 6A. Eles vão lançar outro Sentinel, eles estão adensando essa rede para poder fazer uma análise muito completa do tanto do, do, do de solo quanto do, do nível de oceanos e tudo mais é esse projeto da Nasa que é o Sentinel e o Landsat são muito importantes cara olha estão juntando dados ali do Sentinel com o Landsat é, isso é cara é muito bacana informações diárias é muito fera. E, isso aí é processamento de dado modelagem na veia cara isso aí é é, é impressionante Pedrão, faz vídeos dos tipos de ó vou fazer sim ainda estou devendo Pedro faz o Starship Heavy no Kerbal e não deu, fiz o Starship no Kerbal e não deu muito certo. Ele não viu, ele não o seu Retrograde e como o BOOM, olha só. É, Pedro poderia trazer o Falcon 1 de volta para competir com foguetes como elétrico. Cara, não tem nem porquê, cara. O Falcon 1 é, é bobeira que precisa trazer. É Mas só ela fazer missão, as Transporter, por exemplo, Transporter 1, 2 e tal, que é mais barato do que fazer um Falcon. Uh, Wagner Brunka, salve para você, Marcelo Peiroto, salve. Esse satélite vai substituir algum outro que isso é habitado? Não, esse é um novo mesmo. É, é só para continuar a rede, né? Tem a rede dos Landsats. Deixa eu pegar aqui, o Landsat. Deixa eu pegar aqui, ó, as informações do Landsat, as específicas que eu quero saber aqui. O Landsat. Bom, tem do 1 um ao 9, o primeiro Landsat foi lançado em 23 de julho de 1972, cara. E ele foi, aí ele foi, a missão dele foi terminada em 1978, tá? Aí o último Landsat que tá, que, ó, ainda tem dois Landsats ativos, na verdade, que é o 7 e o 8. O 7 foi lançado em 15 de abril de 1999, cara. E tá ativo ainda há 22 anos, 5 meses e 11 dias. Ah, e tudo bem que ele tem uma, uma, uma parte dele que não está funcionando desde 2003. Ah, mas é, ele ainda funciona, cara. É, ele, ele ainda consegue utilizar ele com, com, com alguma, algum tipo de uso ali. E 11 de, de fevereiro de 2003 foi mandado o LandSat 8, que está tá operando por 8 anos, 7 meses e 15 dias. Tá? E, ah, e tá indo bem, tá lá. E hoje tem o lançamento do Landsat 9 que é uma reconstrução do Landsat oito, entendeu? é bacana. Neozinho mandou cinco reais aqui, abriu os trabalhos do super chat muito obrigado. Quando vai lançar aquele SLS e o SLS reutilizado? reutilizado. Não é o reutilizado, o SLS deve ficar por ano que vem, só. Tá? Lembrando que nós temos o nosso querido e amado canal de cortes, que o nosso, é, nosso, os principais momentos dessa live estarão lá. Tá certo? Então você uh, vou mandar aqui para vocês. Vocês se inscrevam lá que estamos querendo chegar nos 8 mil inscritos no nosso canal de cortes, estamos quase. Qual vai é ser a função do Land Continuar a, a operação e aumentar a quantidade de dados com relação ao. A, tem o 78, o 7 já está meio cambado, já está meio zoado, mas o 8 tem o, o 89 ele já conseguem trabalhar é, fornecendo muito dado. E também o, o 8 já tá meio velhinho, né? Então, uma hora ele vai parar de funcionar, os caras já manda substituto. Uh, eu mandei os 50. Eu voltei os 50 foi agora mesmo. Valeu, Marcelo. Obrigado, meu querido. Valeu mesmo pela contribuição de sempre. A capacidade de previsão de tempo do NOAA é excepcional. Os caras continuam aumentando o número de satélites. Sim, ô oh Jackson. Vocês tem uma ideia, cara. Se vocês forem para os Estados Unidos algum dia, se vocês em condição, vão. É interessante, é um país muito interessante. Eu gosto bastante. Um, eles têm uma previsão de tempo tão boa, cara, que é muito raro eles errarem. Tá? É raro assim, tipo. Pode até errar um grau ou outro, mas grosso, ah, vai, vai chover e, e vai faz um sol de rachar. Cara, é muito difícil isso acontecer lá. Quando eu fui lá, às vezes que eu sempre acompanhava, sempre veio muito previsão do tempo. Falei, ah, fazer 38 graus, fazer 38 graus, fazer 35, vai fazer 35. Oh, hoje vai chover, vai chover, chove. Cara. É, é muito, muito dado, muita modelagem. Os caras fazem um trabalho sensacional nesse ponto. Qual o tamanho desse satélite? É um CubeSat? Não, ele é grandinho, cara. O Landsat ele é grandinho. Um, ele tem um. ver, tem uma foto aqui. Vou pegar uma foto do Landsat aqui. O que tá tudo aqui? Tem uma pequena travada aqui. Esse aqui é o Landsat. Aí ó. Esse aqui é o Landsat. Ele não é muito grande não, tá? Mas ele tem 2,7 toneladas. O um satélite também não é... Ele não é grande tão grande. Mais. Ele tem 4,6 metros de comprimento por 3 por 3. Então, não é dos maiores, mas também não é dos menores. É um satélite médio. Ele tem uma duração esperada de 5 anos. É de 5 a 10 anos, tá? Aproximadamente. Vai, daí vai depender de como ele operar lá em cima, tá? Hum, isso aí. É um... É um é um satélite legal, cara. É um projeto bacana, projeto bacana. Por isso que vale a pena a gente acompanhar os lançamentos. A gente vai aprendendo muita coisa. Esse lançamento, lembrando que ele acontece na em Vandenberg, na Califórnia, na, na estação da Força Aérea, na base da Força Aérea de Vandenberg. E é, não é no canaveral e, dessa vez. Então é um lançamento na Costa Oeste. Durante o dia, hoje não vai ter aqueles, aquelas imagens ferradas, bonitas, super bonitas, de, uh, de pluma e tal, porque o horário hoje não ajuda, mas é, vai ser bem legal. É, Pedro, quando vai começar os testes, uh, quando começar os testes do chip 20 vai transmitir? Sim, vamos sim, tá bom? Sempre vamos transmitir. Caio, tá, se tu, pois é, no Brasil eu fico com a impressão de que antigamente a previsão do tempo era mais certeira, mas nos anos pra cá, caiu aqui, que assim, eu vou falar, eu falo porque eu estudei meteorologia também, é, antes da geofísica eu estudei meteorologia, fiz uns que, 3, 4 anos de meteorologia, agora não lembro. Cara, meteorologia é um negócio complicado pra cacete, é muito difícil de fazer, e a gente falta dado, a gente falta imagem de satélite, falta radar meteorológico, falta uma série de coisas. Não que não tenha profissionais bons, tem gente muito boa aqui, muito boa mesmo, mas a gente está preso pela tecnologia. Tá? A gente usa imagens do GOIS, que é um satélite americano, não que ele seja bom, mas ele tá. Ele é excelente, por sinal, mas a gente não tem modelagens boas para cá. E o clima nessa região aqui, a é, previsão do tempo é muito complexa. Nosso clima aqui, né? essa coisa de ter zona de convergência e tudo mais... E ter é, fluxo de umidade vindo da, da Amazônia, isso tudo deixa linha de instabilidade no Nordeste, deixa tudo bem complicado. Então a gente precisaria de modelos específicos muito bem trabalhados. Só que isso dá muito, muito, muito trabalho para fazer. E a gente não tem nem supercomputador direito para processar essas coisas. Então é, é, é uma coisa. É, é uma pena. Os, os profissionais de meteorologia, eu posso falar isso porque a minha irmã é meteorologista, <laughs> eles sofrem muito com essa falta de, de, de tecnologia e dados, tá bom? Quando vai lançar o módulo da Gateway? Só em 2023, só. Cara, 2024, na verdade. É, Fabiano Fetter, salve para você. Júlio César, salve para você, nossos membros. Pedro, qualquer pessoa poderá mergulhar e recuperar os Raptors que vão afundar no mar com o BN4? Cara, acho que sim. É, assim, se recuperar, acho que a é SpaceX tem direito de, uh, de pedir de volta porque tá em águas americanas, né? Pedro, me tira uma dúvida: aquele aumento da coifa do Super Heavy vai sair ou não? Não, do Falcon Heavy. Do Falcon Heavy vai sair sim, tá? Vai sair. Boa tarde, Pedro. Na base de Alcântara tem algum lançamento ou tá largado? Cara, tem algum lançamento ou outro de foguete suborbital. De vez em nunca eles não transmitem e não avisam e por aí vai, tá? Ou a partir dos dados do Imp são dados públicos compartilhados pelos americanos e europeus? Sim. Sim, já. Tem muita coisa. O Imp faz um trabalho muito bom com o que dá para fazer. Pedro, me tira uma dúvida aqui. Eu já aqui. É, olha, estamos aguardando começar a transmissão, tá? Da, do, do lançamento de hoje. Aqui acho que a NASA também já vai começar daqui a pouquinho, um minutinho, a gente vai ficar aqui na NASA TV. A ULA não deve transmitir, vamos ver se a ULA vai transmitir alguma coisa, acho que não deve transmitir, não. Vai ficar só pela NASA TV mesmo e não tem problema algum. É, por, por que esses satélites têm vida útil? O que faz ele de ter vida útil? Cara, é, os componentes são certificados para durar um certo tempo. Tá? E então, tem uma outra coisa: todo satélite ele precisa de algum tipo de correção durante, durante a vida dele, correção orbital, fazer algum ajuste aqui, um ajuste lá. Uh, ele pode ter rotação, que a rotação é mais fácil de atitude, Atitude, né? que a fazer essa movimentação. Eles realmente têm giroscópio, isso é um pouco mais fácil de consertar. Uh, mas ele precisa fazer algumas correções com o tempo uh, para continuar operando e ele precisa de combustível. Quando acaba esse combustível, fica muito difícil fazer isso e aí ele pode morrer. Principalmente, tem muitos satélites que, que acabam é, durando até mais do que esperado. Então, o, o componente é feito para doar é certificado para durar cinco anos. Ó, com cinco anos, ele vai, a menos que aconteça alguma coisa, uma tempestade, uma parada assim muito diferente, ele vai operar conforme a especificação dele lá, de, de clock, de, sei lá, de funcionamento, de energia e tudo mais, condição de temperatura, porque ele sofre muita diferença de temperatura, isso é muito difícil de controlar e tal e aí você com o tempo esses componentes eles vão se desgastando eles também tem que lembrar que eles estão mais expostos à radiação do que aqui na Terra também e isso um, vai danificando vai tendo problema de, de vários tipos de problemas eletrônicos tá e com o tempo mas isso geralmente hoje hoje gente satélites duram muito mais do que esperado menos que aconteça algum problema que por exemplo tem satélite mais de 20 anos ali. O próprio Landsat mesmo, 7, está ali há 22 anos. tá meio. Tem problemas. A Voyager está funcionando até hoje. Uma pancada de coisa não está funcionando, mas está tá lá. Mas eu, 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 tem satélites que precisam de muita correção é, de órbita. Geralmente eles estão dependentes do combustível, beleza? Espero que de, de, tenha dado uma ideia por que tem uh, tem essas coisas. Começou a transmissão da NASA. Vamos acompanhando. Está um somzinho ali meio globalado ali. Vamos lá, a gente vai acompanhando o lançamento, agora a transmissão do Landsat 9. Roberto Filho virou membro Falcon Heavy, muito obrigado, meu querido. Olha, essa semana teremos uh, live dos membros, tá? Mas provavelmente vai ser no sábado, porque sexta-feira eu tenho um podcast, tá certo? Eu vou participar de um podcast. Só tô esperando a pessoa me confirmar e soltar a agenda, mas é, já tá marcado. Aí eu falo para vocês, divulgo tudo certinho, tá bom? Vamos ver, tem pix aqui? Tem pix, sim. Tem do seu IDES, mandou R$ reais, O Flávio Mendes e o Favião mandou 3, 14, Muito obrigado. E o Fábio Ferreira mandou e 2,22. Muito obrigado pelas contribuições. Se você quiser contribuir conosco, já sabe: deixa seu like aí, se inscreve no canal e clique no sininho para não perder nada do Space Orbit. Estamos com 432 pessoas já... e 290 likes. Então vamos lá, vamos ajudar aí a Subir esse número. E querendo contribuir conosco, mande o seu super chat o seu orbit que tá aqui o QR Code, ou torne-se membro a partir de R$ 2,99 ao mês e tenha benefícios exclusivos. Vamos lá, vamos lá. Olha, eles acabaram eles de colocar a transmissão ali. É, cara, tá um tempinho meio feio, né? Então tem. Tenho... O som dela tá bem ruim. Tá. Pix Orbit é top. Valeu, Wanderson. Obrigado, meu querido. Marcelo Peoto, salve para você. Noiski falou aqui. Boa tarde, Pedrão. Valeu, obrigado, meu querido. Pedrão. A YR a previsão é muito exata. Não é, vai falar. Um, salve, salve para o dog cat que tava sumido. Muito bom. James Watson. Pedro esteve aqui pensando na CN desce de barriga apenas porque vai, vai vir lá de cima na órbita. Ou isso independente da altura. Cara, um, eles vão ter que fazer. Essa manobra para perder velocidade, né? Porque ela não vai fazer queima de reentrada, né? É, deixa eu bater o relógio aqui, gente. Só. Cara, o áudio dela tá bem ruim, cara. Tá, tá um áudio bizarro. Engraçado que o áudio da NASA tava normal, né? Agora ficou um áudio meio robotizado. E pior que ela nem, nem culpa dela, né? Ela nem sabe, né? O diretor que tem que ouvir isso aí. Bom, estamos com 39 minutinhos do lançamento, relógio batido aqui tá certinho, vai dar scrub não, vai dar scrub não. Flavião virou membro Falcon 9, muito obrigado meu querido, muito bom. Manda alô para Petrolina, salve para você, Vanderson, muito bem, 90% de chance de subir, neblina não para foguete, sim, isso aí. Muito bem, foguete, é, neblina não para não, mas chuva sim. É, João Exposito, sabe para você nosso membro, Jânio José Pedro, você chegou a estudar sobre El Ninho e El Ninho. sim, sim. Uh, esse tempo feio não deve atrapalhar o lançamento. Não, a princípio não, tá? Eles estão mostrando. Olha a perda. Ali mostrou ali a perda, cara. De, a perda de mata. Cara, é, a gente tá né, estragando tudo com, com relação à mata aqui no Brasil, cara. É uma pena, velho, isso. A gente ainda tá falando de é, diminuição de desmatamento, ao invés de estar tá falando de reflorestamento, cara. É, é triste isso. Deixa eu só acertar a nossa canetinha aqui. Deixa eu só acertar que ela tá no lugar errado aqui. Ah, Pedro, os astronautas conseguem ver as estrelas e planetas a olho nu, igual vemos aqui da Terra, ou é só possível ver daqui por causa da atmosfera? Não, não, cara. Consegue. Planeta, assim, Você sempre vai conseguir ver alguma coisa, mas. Hum, é, eles vão conseguir ver as estrela, sim. Tem que lembrar que o problema de estrela é sempre com coisa de exposição da, da, da lente. Você não consegue ver estrela no céu? Então, quem estiver no espaço vai conseguir ver também. Deixa eu só acertar aqui o nosso tabletzinho aqui. Está em posição errada, aqui está na tela errada. Aí. Agora sim. Agora vamos testar a nossa. Vamos testar a nossa canetinha. Vamos ver. Está funcionando. Beleza, tá funcionando. Ótimo, muito bem. Salve para o Gabriel Silva. Esse cara desoparece é o Ricardo. Sabe, ah, meu Deus, não, pelo amor de Deus. Sabia que a NASA tem Twitch e tá em live agora desse lançamento. Ah, que bom. Eu é sei, tô ligado. Eles têm Facebook, eles postam tudo quanto é lugar. Por que o ITS foi cancelado? Porque foi dar espaço ao, uh, ao Starship. Eles foram diminuindo ó, ó, as ideias ali. Um, Pedro, SpaceX pode criar um Starship com a parte de carga maior, se eles desistirem de recuperar o booster e levar o ship com booster até uma órbita maior? Cara, eles... a princípio a ideia do Starship não é ser descartável, tá? Eu, pelo menos é o que a SpaceX disse, né? Vamos ver, acho que não, acho que eles não, não devem fazer algo do gênero não. Gabriel Silva, salve para você! E o menino Norris, é, fez burrada, foi jovem. Deixa eu ver aqui, boa tarde para Wesley Correia, Tosmas Ferreira, salve para você! Pedro, aquele astro mais brilhante que está no céu por esses dias é Júpiter, tá certo isso viu informação no estelar? Cara, eu não vi, tá? Aqui eu não reparei no céu nos últimos dias, tá? Governo brasileiro não tem qualquer ação para combater o desmatamento, não tem mesmo. É, não e não é só desse governo, não, tá? Não é só isso, é só piorou, mas do outro Deixa eu ver aqui, neva pedrão, é um Silent Hill. é isso aí. Lá às vezes passa essa neva, é, em Vandenberg. mas isso não impede o lançamento, não estão mostrando o coming board aí, olha só que beleza, o Atlas V fala um pouquinho sobre o Atlas V, é um foguete que particularmente eu acho bem interessante, é um foguete que está, é... Ele está indo para o fim da vida dele Não porque ele não seja um foguete bom, mas é porque ele já... Ele já... Já vai ser substituído pelo Vulcan, né, o Vulcan Centaur Ele é um foguete de 58,3 e... metros, 3,81 metros de diâmetro ele custa entre 110 e 153 milhões de dólares e é produzido pela United Launch Alliance, que é uma empresa composta pela Boeing e pela Lockheed Martin. Ele tem uma capacidade de carga para a órbita terrestre baixa na casa das 8,2 toneladas até 18 toneladas, a depender da inclinação, mas também pode, bom, é isso aí, é o intervalo de massa, o máximo sendo 18,5, é 18,8, perdão. E hoje vamos para uma órbita SSO, que é uma órbita né então esse valor é um pouquinho mais baixo, mas mesmo assim a carga hoje não é, uh, não é, é muito puxada, é uma carga leve, 12,7 toneladas, então é possível uh, fazer com esse foguete mesmo sem nenhum booster. Hoje é a variante 401, ou seja, sem nenhum booster, o 1 vem de um motor centauro no segundo estágio, né? e, e hoje a coifa é de 4 metros, essa coifa é mais pontudinha, uh, lembrando que a coifa. É essa parte aqui do foguete, tá bom? Isso aqui é a coifa, beleza? Um, ele tem 87 lançamentos, sendo 82 bem-sucedidos e uma falha parcial. O primeiro lançamento dele foi em 21 de agosto de 2002 e o último voo foi no dia 18 de maio desse ano com a Spears GL5, tá certo? Uh, ele é movido por uh, combustível sólido, no, que é o polibutadieno, com terminação no primeiro nos boosters, que são aqueles laterais, mas hoje não tem booster. O primeiro estágio dele é movido por RP1 e oxigênio líquido. RP1 é um tipo de querosene para foguete. Tá? Ele uh, é interessante desse motor do primeiro estágio, que ele é um motor russo. O tá? é um motor é o RD-180, é um motor que é do Energia. Uh, que é um, um. Que levaria o Buan, né? E, e, só que ele é um motor cortado ao meio, né? Vamos dizer assim, cortado ao meio. Ele, ele tem duas câmeras de combustão, ao invés de ser. dois nósos, ao invés de ser. Uh, quatro nósos, como é o caso do Energia. E o segundo estágio é movido por um motor Centauro, que é um, uh, um motor movido a oxigênio e hidrogênio líquido. É um foguete bastante interessante, bastante uh, confiável. Só é caro, mas é bom. Deixa eu ver aqui. Ah, beleza, então, ó, só pra Acabei de receber a confirmação aqui. Sexta-feira eu estarei lá no podcast do Felipe Solar, o Sistema Solar, tá? Então, por volta das 8 horas da noite, estarei lá. Assim que ele soltar a arte, tudo compartilhe com vocês. Mas, estarei lá na sexta-feira à noite em mais um podcast para vocês. Pedrão Falcão, poderia lançar esse satélite? Sim, poderia. A AFA está preparada para a explosão de exploração espacial? Consegue falar sobre? Cara, eu acho que ela está se preparando. Ainda tem muito que é, melhorar na parte regulatória, mas está, está melhorando. Assim, eles estão fazendo umas mudanças, é, uma série de mudanças em regulações para poder facilitar o lançamento dos de, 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 do, lançamentos das, das regiões, hum, as regiões de, de, que já tem lançamento, como o Cabo Canaveral e tudo mais. Tem que manter a segurança também, isso é uma coisa importante. Mas estão fazendo um trabalho inter... bom. É, é difícil, cara. A agência reguladora sempre é complicado, tá? Existem motores nucleares? Atualmente não, cara. Teve uns testes só, na, o Nerva foi um, né? Ah, mas ainda. vão, no futuro, no futuro próximo vai ter. Pedro Falcon, eu já li isso aqui. Ah, esse foguete que vai lançar o James Webb? Não. É o IN-5. É, Pedro, sabe se, usa, se ah, iam usar a câmera on board do Starship durante o World orbital? Provavelmente sim, tá? Deixa eu ver aqui. Ah, Pedro, onde a Starship vai pousar SN21 e Booster 4? Cara, tem um vídeo no canal falando sobre isso, tá bom? É, tem dois vídeos, na verdade, que eu falo sobre isso. Um sobre a documentação da avaliação ambiental do Starship, que é um vídeo muito bacana para quem quiser entender o que, que vai rolar ah, nos próximos ah, meses ali em Starbase. E também tem um vídeo falando sobre o voo orbital... Do, o, do Starship, tá? Tem dois vídeos no canal a respeito disso que eu trato com bastante detalhe. Bini, salve para você. Antônio Evangelista, salve para você. Ó, oh, lembrando que o pessoal que tá, gosta de vídeo do Space Orbit é, eu te, teve dois vídeos semana passada, hein? Dois, duas atualizações do Starship. Então acompanhe lá que vocês não vão se arrepender, que tá bem, bem legal mesmo, certo? Pedro, deixa eu ver isso aqui. Curioso esse acordo que os americanos têm com os russos para usar os motores soviéticos. Quero muito saber como isso aconteceu cara é, esse o motor e, e, e sem uso né é, capacidade de produção e a ULA fechou esse acordo é, é, de, isso não tem problema fazer só que agora mudou a lei lá que não vai poder lançar mais carga de segurança nacional com motores russos por isso que estão fazendo o Vulcan por sinal tá aí que entra a, a, a Blue Origin também nessa história o que seria mais quantos mais quantos seria mais barato lançando pelo Falcon cara ah, vamos supor que esse lançamento tenha sido 150 milhões de dólares. Que cargas de, desse tipo, é, geralmente da NASA, são mais caras? Cento, 130 milhões de dólares? O Falcon saía uns 90 milhões de dólares, 100 milhões de dólares, nesse caso, tá? Essas cargas que são para o governo americano, elas são mais caras. Eles têm requisitos de segurança diferente, tá bom? César Araújo, salve para você. Muito bem. É isso aí, tá em tudo certinho por enquanto, a contagem continua rolando, sem nenhum atraso. Eles vão entrar num o próximo uh, etapa, eles vão entrar num hold de 4 minutos, mas é, é esperado, tá? Esse hold é esperado. A missão hoje é esperada pra durar mais, bastante tempo, a gente vai ver quanto que eles vão transmitir essa missão. Porque o Land Sat só vai ser liberado com uma hora e de missão. Tá, então pelo menos um ao e vinte a gente deve acompanhar aqui depois ele tem uma, uma liberação de uh, CubeSat mas com duas horas e pouco eu acho que eles não devem transmitir tá certo é, então nem tem informação sobre esse CubeSat aqui uh, é não tem, um, tem um, um, uma outra parte do Landsat que vai de, liberar vários CubeSats após a separação tem coisa sobre da, da Força Espacial Americana Quatro satélites da, do. do da Departamento de Defesa. E coisas da Universidade de Colorado. E por aí vai. também tem um de um detector de imagamento de plasma, o chamado Cusp, beleza. Da, da Universidade de Boston. Tem uma série de outros Cubisats aqui que vão nessa missão, mas esses Cubisats, acho que eles não devem transmitir a liberação deles, tá? Esses caras aí da transmissão é atores de séries... Cara. Uh, não sei. <laughs> Vamos ver, hoje vai ser CGI? Provavelmente vai, tá? 90% de certeza que é CGI. Pedro, ao invés do booster de 70 metros de altura, que é o Super Heavy, a SpaceX poderia fazer dois boosters laterais menores para levar a Starship, como é feito com o ônibus espacial. Não, cara, não dá, não. Um só já é complicado. Alan, RP, salve para você. Muito bem. Nós Estamos com 500 pessoas ao vivo aqui e. Tá, 380 likes. Vamos lá, vamos subir esse número aí, vamos deixar mais perto isso. Tenho certeza que se você está assistindo até agora, nós somos dignos do seu like aqui. Sim, faz Brooklyn 99. Olha só, beleza, que bom. É o Kevin, caraca, mano. Beleza. É que eu não assisto o Brooklyn 99. Tô ligado que aí é aqui, mas eu não assisto. Pedro, além do Duolingo, o que você aprende ou Sua esposa recomenda para aprender inglês. Cara, o. Assim, o ideal é você fazer com um professor particular, tá? É. Mas o, o Duolingo é bom para você começar assim, pra você quebrar o gelo. Falcon Heavy tá para que dia? Cara, algum, algum momento em setembro. é Desculpa, outubro. Eu passei dia 9, mas eu acho que não vai ser dia 9. Tá? Eu acho que ainda vai ficar lá pro meio do mês, final do mês. Eu acho que é porque o. Ele, se eles não rolarem o Falcon Heavy essa semana pro pad, ele vai atrasar um pouquinho, tá? E o Falcon. Quer ver? Deixa eu olhar aqui. Quando que tá marcado a princípio. No dia. Aqui ele já nem estão tá marcando mais como dia 9. Falcon Heavy está como dia. Não, esse aqui é, o... é outro. É, acho que ele tá, nem está no manifesto aqui. Eu vou ter que procurar de novo. O Falcon Heavy está para dia 31 do 10. Aqui tá, aqui tá como. Provavelmente vai ser vai ser o final do mês mesmo. Vamos ver aqui. Um, vamos ver, meu Deus, ele é o que eu, eu, é, cara, eu, eu não conheço, eu, eu não tenho essa noção. tá soltando aquela famosa fumacinha. Vamos comer um pedaço de chocolate aqui que eu também sou gente, mereço um chocolate. Falta o teste estático ainda. Sim, ele tem que colocar, uh, fazer o teste estático para poder, colo é, colocar ele no pé e fazer o teste estático para poder aí sim marcar o lançamento para valer, né, 100%. Hum... O já estou assistindo tomando um café para ficar acordado e você buceja. É sacanagem. Desculpa, cara. <laughs> Vamos lá. Num dia de chuva forte, se for lançado, pode ser atingido por um raio. Opa! Isso já aconteceu com o... Com o sóis, velho. Eles estão mostrando... A meteorologia na região. Tá bem... Fechado, mas aparentemente está com condição de lançamento. Gustavo Ribem falou aqui que o canal é muito bom, me inspiro muito, parabéns. Valeu, obrigado meu querido, valeu pelo carinho aí, pela presença outros, nas lives. Aí tem ficado bastante, obrigado mesmo. E vocês estão no Space Orbit? Deixa seu like, se inscreva no canal. E clique no sininho. Se você quiser ajudar a gente, já sabe. Mande um superchat, um PixOrbit ou torne-se membro a partir de R$ 2,99 ao mês e tenha benefícios exclusivos. Faltam 26 minutos para o lançamento do Landsat 9. Talvez para a Goethe. Foguete tem seguro? Foguete não, mas a carga tem. Um, Pedro, será que o Falcon Heavy vai? Eu acho que vai sim. Scrub não. Show scrub. Deixa eu ver aqui. Bonitinha chaminé no topo da torre. Sim, é um respiro que tem ali. Em que, em, que motores movidos a energia nuclear eu nos voos espaciais? Cara, eles têm um impulso específico maior. Ou seja, ele consegue levar, é, Eles conseguem. O cálculo do um impulso específico é um pouco complicado. Mas basicamente eles conseguem ficar ligados por mais tempo. Estou tá? dando, tô dando um, uma resumida bem pesada aqui. tá? É, isso faz com que ele consiga ganhar mais velocidade e consequentemente atingir órbitas é, maiores, se for necessário ou também é, chegar mais rápido a alguns destinos, fazer trajetórias diretas, por exemplo, sem necessidade de fazer as, assistência gravitacional uh, Igor viu virou membro Saturno 5? Igor que já era membro Saturno 5 acho que ele voltou a ser membro, muito obrigado meu querido, valeu! Por que será que aconteceu com o Soyuz? Será que é que a Rússia não tem scrub? Claro. Por que será que aconteceu com. Só os caras? Porque na, na Rússia os caras lançam com o tempo que tiver, velho. Não tá nem aí. Uh, os um guarda chuva na ponta do... com silver tape e mandou subir. Parabéns <laughs> <laughs> pelo trabalho. Tem dicas para acompanharmos as missões? Acho muito top os emblemas das missões. Cara, mas Em português tem pouquíssima informação. Eu trago bastante coisa aqui. Uh, mas em português não tem muita coisa. Não. os sites de todas as. A SpaceX tem umas informações a, das missões deles, a NASA tem informação de tudo. E aí a gente vai trazendo isso para vocês da maneira que é possível, tá? Como não tem nada em português, a gente vai, faça os informativos aqui no Space Walk e tudo mais. Uh, o motor do Atlas V é Gas Generator. Deixa eu ver que agora eu não lembro. Sinceramente, agora eu não lembro. O RD-180 de cabeça. Deixa eu ver. O RD vamos ver aqui. Ele é um stage combustion. É, deixa eu ver. Acho que não. Não, acho que ele é na Gas Generator não. Ele é só o. Só... Aqui tem o esquema do motor RD180, ó. Pra quem tem interesse. Super simples, ó, tranquilo. Tá vendo? Aqui entra, uma, o, o, aqui nesse ponto, vamos lá mostrar um pouquinho. Aqui, né? Esse aqui é o um motor do Atlas 5. Ah, entra aqui o RP1 do um lado, aí entra do outro lado o oxigênio líquido. Tá? Aí ele entra, ele vai, aí eles vão ser, ser separados para vários pontos aqui, né? Isso aqui é uma turbina, né? uma turbina única. Essa turbina entra uma parte do combustível aqui, aí uma outra parte do, do combustível resfria, a tubeira dos dois lados. E uh, tem injeção de hélio aqui. O hélio, se não me engano, é para injeção para dar partida do motor. Para girar o motor. Aí você tem o pé queimador que entra uma parte do oxigênio, uma parte do. do, do como chama? Do oxigênio líquido, uma parte do combustível, para girar. Aí gira isso aqui. Isso aqui, aí entra o, o, oxi, o oxidante num ponto, entra o, o, o combustível no outro, e eles queimam nessa região aqui. Juntam aqui, na verdade, desculpa, eles vai jun vão juntar aqui nessa câmera de combustão, e aí são ejetados pelo motor. É, é um motorzinho complicado, esses motores de câmera dupla, mas ele é um motor excepcional, esse motor aqui. Ele é muito bom mesmo. É um baita motorzão bom. É um dos melhores motores que tem no mundo, é esse aqui. É. É, o RDC usa preburner rico em oxigênio. Isso aí, olha só. Tô bom. Um, deixa eu ver aqui. Bem simples, simplão, basicão, né? Pior que comparado ao Raptor, é bem simples. Cara, é, se você pegar esse motor na versão de 4, nos 4 ele fica extremamente complexo, cara. E, não tu viu aquela animação que um gringo fez da Starship lançando o New Shepard em órbita, mano? Eu não vi, não vi, não, Bartiga, não vi. não. É, eu acho que seria muito legal se o Starship fosse modular, pudesse ser transformado para carregar cargas maiores e até virar essa ação espacial. Mas esse é o objetivo que eles querem fazer, tá? Batalha de pago ar lindo, muito bem é... Deixa eu ver aqui Tá, mas você é atingido pelo raio que pode acarretar O que aconteceu? O que aconteceu? aconteceu nada, cara Ele é feito pra defletir o raio ali Passa em volta do, do, dele e continuou Só tem o risco de ter queda de sistema Uma coisa assim tá. Essa é uma versão dual-nose do motor do boião. Sim, é o RD-180 é O RD-170 RD é o motor do boião, Que é um com quatro câmaras É bem mais complicado mas é legal, é legal, é bem bacana. É uma pena que esses motores vão cair em desuso, né? Sim, eles não vão, eles não vão, os americanos não vão usar esse motor mais. Ah, mas é uma, é uma joia da engenharia, uma coisa que não deveríamos deixar morrer. perco a chance de existir um ITS mais nos próximos 50 anos. Cara, é possível, é possível. É, deixa eu só conferir uma coisa aqui. Eu confio uma coisa aqui que eu tô. Vem uma dúvida aqui que eu preciso tirar É que o Soyuz o booster. Stage, é, eu, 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 eu fiquei com a cabeça que o, que o Soyuz usava esse motor também, mas não usa não. É, aí aí é uma. É, é impressionante como os russos conseguem fazer projetos tão bons quando tem vodka à vontade. É, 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 é assim, é, é, foi legal que a. a, a... Ah, o LA usou esse motor porque ele é um motor bom mesmo cara o motor do, do Buen, o Buang se ele não tivesse dado tiro queda da União Soviética e tudo mais ele deria, ele tinha uma capacidade de carga bastante formidável viu não é pouca coisa não viu Vou botar aqui Buang energia você botar o buan aqui ó ele tinha uma capacidade de carga deixa eu pegar aqui cadê o Ener cadê o energia ah, aqui não tô achando agora, mas é, não é uma coisa pouca não, tá? Fugiu, não, não tá fácil de achar. Alguém pegar esse número aí pra mim, eu agradeço. Estamos a 20 minutos do lançamento. Tudo caminhando conforme esperado. Pedro, em quanto tempo eles vão conseguir chegar na Lua com um foguetão novo? Cara, eu, de cabeça eu preciso lembrar. Não lembro, eu já vi esse número, mas agora de cabeça eu não tô lembrando. RD-170 é o super som dos motores de foguete. Sim, é um, baita, é um baita motor mesmo. Mas é muito complicado também, né? perdão como o head tank fica com a conexão que a cópula vai acoplar com isso? Com a ISS ou o gate? Tem, acho que ele quis dizer gateway. Cara, eu não sei como é que vai ficar o, head, o header tank, não. O header tank é aquele tanque que fica lá no topo do Starship. Uh, que eles devem mudar esse tanque de posição para poder fazer o sistema de acoplagem, tá? com a Gateway, isso eu não sei como é que vai ficar, eles vão ter que mudar isso aí. Se não me engano a capacidade dela algo por torno de 88 toneladas, é o que eu lembro é alguma coisa nessa ordem, tá? mas agora de cabeça é impossível lembrar tudo. Ficou sabendo que o em 4 será lançado ano que vem no Canadá? Olha só que beleza, hein? lá pelo menos vão lançar né. Onde vai ser esse lançamento? Esse lançamento vai acontecer em Vandenberg, na Califórnia, tá bom? Califórnia. Chiesco salve para você que seja um ótimo dia muito bem. As chances de foguetes serem lançados com motores elétricos são nulas, né? Pois não tem potência suficiente. Ô James tem um foguete que utiliza bater, usa tur... uma motor elétrico no lugar da turbina, que é o Electron. É... Ele utiliza um... um foguete bem bacana, por sinal. Ele utiliza uma, uma turbina, é um motor elétrico em vez de turbina para pra... injetar o combustível. E ele usa baterias dando aquela trabalhada de, da tarde com o céu ligado celular ligado e mais uma live valeu professor Edinardo muito bem essa versão do Atlas 5 não tem boosters laterais não essa não essa não tem não tem necessidade Carlito salve para você ligado aqui poções Bahia Brasil muito bom Wilker salve para você PH, Moi Pedro teve cachê para você dar o ar da graça lá na Globo News não, não teve não cara não teve nada não ganhei nada. Na verdade, sim, né? Que foi uma oportunidade única, mas é, eu, na verdade eu paguei pra estar lá na prática porque se eu tivesse feito a live aqui, eu teria tirado alguma coisa. Mas foi legal, foi bacana. Foi uma experiência bem diferente. Thiago Gabriel, salve pra você! Muito bom, Thiago Gabriel, nosso membro palmeirense que, né, toda vez que ele entra, a gente tem que fazer uma piadinha sobre o Palmeiras não ter o um Mundial, né? Muito bem. É, tem que fazer foguete com carburador, olha só. Na Lunar não vai ter header, pois o header é pra fazer giro sem Cavitar Cara, doutor de integração, até uma coisa, né? Tem um pouso na Lua, né, filhão? Você acha que esse combustível vai sair da onde, né? Ou eles ainda vão ter que entender como é que eles vão fazer isso, porque eles não podem fazer. O que a SpaceX explicou lá, né? na verdade o Elon explicou: é que o Starship é, ele tem os motores aqui, né? Ah, ele tem os motores aqui. E esses, só que quando se você for pousar na Lua com esses motores, é, eles vão ligar e o regolito lunar ele é muito leve, né? É um pozão né? Um pozão bem fininho. E quando você ligar esse motor, vai abrir um buraco, o Starship vai cair nesse buraco. Então eles têm que colocar motores aqui nessa região. Agora, esses motores vão ter que ser alimentados de algum jeito. Agora, eles, só que eles vão ter que acabar botando ele na base aqui, fazer os tanques aqui. E que motores eles vão usar? Se eles vão, provavelmente vão ter que usar um motor hipergólico, com combustível, com propelente hipergólico. para poder fazer o controle de, né, o controle de, de, de empuxo aqui. Pra um negócio também não vir numa cacetada só. E também reduzindo a velocidade aos pouquinhos, né. Dando uns golpezinhos ali, né. Então eles vão ter que mudar isso aqui. Então essa parte aqui de cima deve sair mesmo. para onde? Se, se eles vão utilizar. É, como é que eles vão utilizar? Isso aqui ninguém sabe, cara. Se eles vão utilizar só motores a vácuo aqui. Se eles vão só usar os três a vácuo. Se eles vão de, de alguma forma ter algum motor um motor, pelo menos, que seja a nível do mar. Essas coisas todas a gente ainda não sabe. Nem a SpaceX, pelo, pelo que o Elon fala, sabe. Salve, para o Igor. Conceição te assistir lá na Globo News. Foi muito massa. Valeu, obrigado, meu querido. Você vai, vai, você vai fazer vídeo sobre o foguete N1? Vou, vou sim, seu Guidos, vou sim. Isso é uma. Isso é uma. Uma vontade que eu tenho de fazer sobre esse projeto aí. Que é bem legal. É um fracasso, né? Do mundo dos foguetes, mas ainda assim é um projeto bem legal. Claudio Biagini, salve para você. Energia tem capacidade de carga de 100 toneladas. Sim, só que tensão tem são 100 toneladas, mas tem que ver se tem que considerar o peso do. Se é 100 toneladas já considerando o peso do orbitador. Isso é uma coisa que eu precisava ver. Um, deixa eu ver aqui quem mais? Quem mais? Quanto tempo leva pra um Atlas 5 ficar pronto? Alguns bons meses, tá? Acho que eles devem demorar. Cara, acho que uns 6 a 7 meses, pelo menos, pra produzir só o booster. Tá? Demora, demora. Não fica achando que é Falcon 9, não. Quem ganhou, com todas a... quem ganhou com a live na Globo News somos nós, todos com informação de qualidade. Comunidade agradece. Valeu, Homero, Obrigado, meu querido. É, falei, gente, eu fui lá, foi legal, foi bacana. E... mas não ganhei nada não. não, ganhei nada não. Ganhei moral, só moral. Sabe quando os packs viram, viram sua... fuça na Globo News? Não tenho a menor ideia, cara. Eu sei que eu ganhei uns... É, na, no, nos dois dias seguintes, assim, eu ganhei uns 350 pessoas no Instagram. Foi isso que eu ganhei, o máximo de coisa que eu ganhei. <laughs> Nem no canal veio, tipo, porque procura pelo nome, né? Como encontro o link de você na Globo News? Cara, bota lá, Pedro Palota Globo News, que tem um vídeo lá, que alguém botou lá. A energia tem capacidade de carga de 179 toneladas, mas é, então acho que já ir descontando o orbitador dá 100 toneladas mesmo. Vamos lá, header tank acho que não deve ter, mas uns tanques extras para os motores em cima... Então, aí vai ter que ver onde eles vão colocar esses negócios, né? Porque o ideal é colocar perto mesmo, né? Para não ter muito, muita tubulação, né? Ah, o ciclo N4 é o maior estelionato espacial da história. Sim, os 500 milhões de dólares jogado no lixo, um dia a gente vai fazer um vídeo sobre isso também. É, quantas pessoas trabalham na construção de foguete? Muitas, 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 mas muitas mesmo, direta e indiretamente. Tem é ideia? É só a SpaceX para fazer os seus foguetes, que é o Falcon 9, o Falcon Heavy, o Starship. Eles têm mais de 11 mil funcionários só deles. Sem contar os -se indiretamente que tem mais uma galera. Fala Pedrão, você conhece um gerador de energia para o espaço que usa energia cinética para GK De cabeça? Não lembro disso aí não. Moel, você tem sobrando? Fiquei orgulhoso orgulhosa de ver você na TV. Valeu Grace, obrigadão, obrigadão. Faça o possível, faça o possível. Apesar de, é, cara, assim, eu vou deixar uma coisa bem clara que eu já falei isso umas vezes, mas é bom repetir. Cara, o objetivo do Space Orbit não é ser um canal de é, ultra detalhes e ultra informações técnicas e ah, quantos, quanto de torque tem que dar num parafuso, quantas, se é um terço de volta, um quarto de volta, Cara, não é esse o objetivo aqui. A gente fala umas coisas técnicas sim, eu sei bastante coisa técnica sim, e eu sei que vocês também sabem, mas o objetivo aqui é ser divertido isso, tá? A gente mostrar, é, é, trazer as pessoas para entenderem que esse mundo do espaço é legal, é bacana e importante, tá bom? É, eu não quero é, ficar, desculpa o termo aqui, cagando regra para uma série de coisas, porque não é isso que eu quero fazer. Eu quero divertir vocês, eu quero mostrar que isso aqui é bacana a gente ver como é bacana ver a humanidade evoluindo nessas coisas. Esse é o meu objetivo aqui e trazer essas informações de uma maneira simples, tá bom? É, não dá para uh, usar termos técnicos e uma linguagem difícil para explicar para um público geral. E parece que uh, as, algum, uma pessoa ou outra não entendeu isso quando foi na Globo News. Eu esperava que eu fosse lá sair. Mandando um monte de termos. E olha, não, vamos falar lá do, do motor Merlin que funciona de tal jeito. O motor Super Draco, que funciona com combustíveis hipergólicos e, é, e tal, e, e disco de Sei lá, cara, eu não vou falar isso num canal de TV é, nem TV a cabo, né? Porque ninguém vai entender. E o meu objetivo é que as pessoas entendam, pelo menos veem a importância disso. Tá certo? É isso que eu quero que. Esse é o meu objetivo. Ver a importância do mundo do espaço. É, é isso. Beleza? Tranquilo? E obrigado a todo mundo que acompanhou lá na Globo News. Foi muito legal. Uh, deixa eu ver aqui. Felipe, salve para você. Existe um substituto superior para os Pumps? Cara, por hora não, cara. Por hora tem muito o que fazer. Eles vão melhorando a engenharia de materiais e ela vai ficando. Eles conseguem aumentar a quantidade de ciclos, né? Isso vai ajudando bastante. Acho que o teu nome deveria ser palavra chave para encontrar o canal. É. É que eu não quero botar, tipo, que nem fez o Lito, né? Que o Lito botou Lito, é, aviões e músicas com Lito Souza, né? Deixa eu, eu não quero deixar, tipo, Space Orbit com Pedro Palota. Eu não sei. É, não que eu, eu acho que ele fez errado, acho que ele fez bem, porque mais que ele tá na Globo e tal, isso ajuda muito. Mas eu não sei, eu não, eu não sei se eu faria isso. É uma dúvida, é uma dúvida mesmo, uma dúvida honesta. Fala, salve para o Douglas, Firmino, muito bem. É, Pedro explica as coisas como se estivesse falando com um analfabeto. Faça mais. Obrigado. Pedro, em minha opinião, a live da Inspiration4 e o vídeo sobre o Falcon 9 são os melhores desse canal. Obrigado, Gustavo. Obrigadão mesmo. Que bom, que o vídeo do Falcon 9 é um nossa, é um carinho especial. Vocês estão no Space Orbit? Deixa seu like, se inscreva no canal e clique no sininho. Se você quiser ajudar a gente aqui, mande o um seu superchat, o seu Pix Orbit ou torne-se membro. A partir de R$ 2,99 ao mês e tenha benefícios exclusivos. Cara, o áudio dele está muito ruim velho. Vamos lá. Viu o sócio da Globo? Antes fosse Pedro sua participação na Globo News foi excelente, Perfeito. Obrigado Pedro, obrigado perto está sempre conosco aqui com o seu foguetinho de bronze. Olha só. É, Pedro uma fera demais. Valeu. Boa tarde para o Rodrigo Vilela, muito bom. Pedro não sabia que os ônibus espaciais haviam retornado com satélite para a Terra. Sim, sim, tem. Retornou sim. É legal essas missões. O Dino, lá do Double Espacial fez um vídeo muito bacana sobre um caso desses ali de, de satélite que foi feito manutenção. Uh, de onde o lançamento de hoje é da de Vandenberg na Califórnia. Uh, Perdeu umas cargas da Global News, colocar sua descrição como divulgador científico. Isso se você é escolheu, eu quero escolher. Não, eu que escolhi. Tá, eu escolhi. Eu posso me considerar divulgador científico? Desculpa, eu estudei é, para poder falar boa parte das coisas, né, as coisas que eu falo que eu estudei para poder falar. Uh, e além disso, eu tenho conhecimento a respeito da, da área de ciência. Eu estudei. Tá. Ah, mas você não se formou? Não, não me formei mesmo, cara. E foi assim: vamos começar a questionar todo mundo que não se formou, que não tem capacidade. É, vamos, vamos criar uma sociedade de tecnocratas que só eles podem falar da sua torre de marfim sobre ciência. É assim mesmo, vai dar certinho. É. Vamos, vamos lá encher o saco do Schwarza também, porque o Schwarza ele fez, estudou umas coisas depois, mas é um baita de um divulgador científico bom, um cara que eu gosto pra cair, tem um puta, or, desculpa, termo, tem um baita orgulho de, de um cara como o Schwarza divulgar a ciência, é, e vamos lá falar para ele também, não pode divulgar, né, um cara, é, é, esse é o tipo de coisa que a gente tem que começar a quebrar, tá. E aí eu falei, eu falei que era divulgação, divulgador científico, eu ia falar o quê? Por exemplo, não tô, não tô criticando quem perguntou de forma alguma, mas eu tô assim, eu vou estar divulga divulgador científico porque eu quero que as pessoas entendam o que eu faço. Né? Eu chegar lá e falar assim, ah, eu sou especialista em foguete. Não, eu não sou especialista em foguete, eu sou, eu sou como se fosse um jornalista da área. Ele tem um de mídia especializada. Tá, mas, não, tô tranquilo. Tem muitos diplomados por aí que não sabem nada. Sim, o mundo tá cheio de idiota de diplomado. Isso é uma frase clássica. Eu acho uma ideia, excelente ideia de Space Orbit por Pedro Palota. Olha só, o Flavião falou. Obrigado, meu querido. Vou pensar a respeito. O Orbit no nome é para mostrar que o Jeff... Que é para mostrar para o Jeff que foguete orbital não conta. Não. É, estamos com 7 minutos e 50 para o lançamento. Por enquanto, tudo ok. Diploma é só um papel. Ciência de verdade é conteúdo observado por nós. Sim, isso aí. Isso aí. Hum, e mesmo assim, vocês... Vocês todos são Uh, sodas merece todo reconhecimento de sucesso sim <laughs> sim cara é, é um é, pessoal é colabs concluídas Dino e Pedro isso aí Ned Jaime Sergião Redonda é isso aí eu preciso eu preciso gra, gravar fazer umas collabs, cara eu, eu tô para fazer uma collab agora eu vou tem, tem umas coisas que eu quero fazer vai ser bacana Pedro, divulgador e fogueteiro. Botar fogueteiro seria de boa. Isso seria legal, né? Eu penso, mano, já pensou? Bota Fog... Global News lá. Pedro Pedro Pelota Fogueteiro, lá que nem falaram. Me chamaram lá, né? É... Algum shuttle ou trouxe algum satélite de volta? Cara, o shuttle trouxe alguma coisa de volta. Agora eu não vou lembrar quais todas as missões. É, mas já trouxe coisa de volta, assim. Foguete. Ó, estão fazendo pull agora, que quando eles fazem a verificação para o lançamento. Parece que tá, por enquanto tá tudo ok. Salve para o Jonathan's PCS. Uh, frases e poemas: 70 trofas ainda não deram likes. Isso aí, estamos com 630 pessoas ao vivo e 530 likes. Olha só. Após qualquer pouso, seja na Lua ou Marte, os jatos precisarão de reparo, vistoria e ajustes para a nova reutilização e novo lançamento. Como seria para reutilizar os Raptors fora da Terra? Isso é uma boa pergunta, o HRT. Que a gente não tem essa resposta ainda. Vou <laughs> ter que ver como é que eles vão certificar isso tudo. A Renata falou boa, a falou tudo. Obrigado, meu querida. Cara, eu fiquei emocionado de ver você na Globo News. Valeu, Marcos. Brigadão, cara. Brigadão mesmo. Valeu por ter acompanhado. Quantos lançamentos temos esse ano ainda? Vários, vários. Acho que pelo menos mais uns 15, tá? Eu não perco tempo com idiotas, pois estou aqui curtindo sempre o melhor canal de fogueteiros. Isso aí. O que aconteceu com o canal entrando em órbita? Cara, eu não sei, cara. O Ricardo parou de postar vídeo. Eu não tenho a menor ideia, cara. Cássio Oliveira, salve para você. Ah, o som tava muito horrível mesmo. Acho que tava mais... Tava muito ruim, cara. O som tava, tava muito ruim mesmo. Agora parece que arrumaram. O Mario tava... tinha esquecido o like. Olha só, agora tá assim. Agora mandou. Boa. Ahm... O Shuttle trouxe um satélite estranho de volta. O Dino fez um vídeo e falou sobre... Sim, por isso que assista assisto um vídeo lá do Dino, que é bem legal. Cássio Oliveira, o Titio Musk realmente buscar o que do Hubble sem uma missão tripulada. Parabéns pelo canal. Valeu, Cássio Oliveira. É, cara, retornar o Hubble. Quem disse o Serjão, cara? Se ele fizer Se fizerem um... um, um uh, o retorno do Hubble... Ele vai, e, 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 o, o Serjão falou que vai construir uma estátua para Elon Musk e eu vou ajudar, tá? Pedro, qual a idade do projeto Atlas V? Cara, o Atlas V é dos anos 2000, tá? Vamos lá, estamos a menos de 5 minutos para o lançamento. Eles estão falando que está com um pouco de vento. Mas ainda não deram nenhum hold. tá? Ainda tem janela ainda. Rodrigo Oliveira, sabe para você? É, agora um resumo da missão. Hoje vai levar o satélite Landsat 9 uh, para fazer a como chama? a coleta de dados de regiões uh, continentais da Terra. um projeto bem antigo já, começou nos anos 70. sabe para o SMMS. Vamos ver se eles vão travar em 4 minutos. Eu acho que eles vão dar um hold em 4 minutos. Eu acho que eu vou entrar em hold agora. Hold? Não, não estou em hold. Preciso entrar em hold. É... Bom, eles vão ver ficar ainda, porque então, de olho no vento só? Mas por enquanto tudo ok. É, Marcos Sabino, e Palotas, Los Schwarza, esses caras têm diploma? Não interessa. Todos conhecem muito e divulgam de forma que todos entendam. Para mim é o suficiente. Cara, se não me engano, o Pedro Los também não terminou a faculdade. E cara, é um baita de um divulgador, cara. Entendeu? Ele não. A Marcelo falou assim: Pô, vi antes que o tempo é, teria só 10% de visualização. É, mas por é, enquanto tá ok, por enquanto tá indo. Tá? É vento, cara, vento é assim mesmo. Um, Pedro, como se mede o consumo de combustível em motor de foguete se comparado ao motor de um carro? Cara, o, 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 o impulso específico é uma boa forma de medir isso aí, tá? É, Vine e Marcelo sabe para você, e por muito azar, der qualquer erro no James Webb, ele tem um plano B. Tem, chorar, esse é o plano. Isso é só o que dá para fazer, cara. Deu deu ruim no James Webb, galera. Eu não tenho o que fazer. Perdeu, está no último ano de física. Isso aí. O Schwarz é muito bom. Pena que ultimamente ele tem postado uns vídeos meio sensacionalistas. <laughs> Abraço pro Chuarza lá, cara. O Schwarz é bacana. Vamos ver aqui. Esse foguete tem ré não. Esse não. Estamos com 2 minutos e 38. Vamos lá. Vamos lá, hoje é uma órbita helio5 ou seja, uma órbita que fica durante o dia. Olha só que bacana, é uma órbita quase polar, passa muito próximo do polo. Quando será a missão privada da Axion para ISS? Janeiro ou fevereiro do ano que vem? Onde posso ver as datas de lançamento dos foguetes? Cara, tem, uh, tem alguns aplicativos, tem o Space Launch Now, por exemplo, que é bem interessante. Fato interessante: o Dino do Dog Espacial está começando o um curso de física, sim, está se ferrando bastante lá o Dino. <laughs> Fiz que é puxado, gente. É puxado. Mas ele é esperto, ele vai conseguir. Estamos com 700 pessoas ao vivo aqui. Muito bom Nossa, lançamento da ULA com 700 pessoas. Muito obrigado mesmo. Vamos lá. E vocês estão no Space Orbit? Deixa seu like, se inscreva no canal e clique no sininho. Vamos lá para o lançamento do Atlas V com a missão Landsat 9 isso aí um projeto contínuo aqui de muitos e muitos anos, começou nos anos 70 com o Landsat 1 e hoje vai mandar o Landsat 9, que é uma cópia ali básica do Landsat 8. Hoje temos o 7, 8 e agora vai ter o 9 em operação também. É um satélite que tem o objetivo de uh, analisar e tirar imagens do Uh, das regiões continentais do nosso planeta e também poder analisar uh, perda de, de floresta também perda de floresta aumento urbano uh, mudanças em, na região costeira entre outras coisas é um, um projeto importantíssimo da Nasa uh, para esse tipo de controle da, da de, até do próprio impacto do ser humano na, no nosso planeta falta um minuto para o lançamento vamos lá Vamos lá, Atlas 5 na variante 4, 0, 1, 4, vem da tamanho da coifa, que tem 4 metros de diâmetro. Essa coifa pontudinha aqui que vocês veem aqui em cima. Temos também o 0, que não tem nenhum booster, hoje não tem nenhum booster lateral. Tá certo? E também o 1 é de 1 centauro, motor centauro, no segundo estágio. Vamos lá. 35 segundinhos, Tá bacana, tá bacana. Vamos lá que vai ser bacana. O lançamento do Atlas 5 é sempre muito bom. 25 segundos, você vai contar comigo. Vai mandando o seu foguetinho aí. Vai mandando o seu foguetinho que está na hora do lançamento. Vamos lá, 15 segundos. Vamos, vamos, vamos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Acendendo o pavio e vai Atlas 5! Subindo para mais uma missão Landsat. Rasgando os céus da Califórnia, indo em direção a uma órbita heliocinquana. E já entrou no meio da nuvem. E dali para frente vai ser tudo sorte. Olha mudar os gráficos e botar um gráfico bacana ali, ó. Estamos a 860 km de. 860 milhas por hora. o valor parece estar tá um pouquinho errado ainda. A altitude de um quilômetro. A telemetria dele está um pouquinho errada. O próximo evento será o Max Kill, que é o maior teste sobre a estrutura do foguete. Aí. Muito bem, 40 segundinhos de voo, 4 km de altitude, subindo, ó, imagem térmica, bonito, muito bonito. Olha só que beleza. 55 segundos, Tá meio bugada ali a, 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 a telemetria deles. Vamos lá, 11 km de altitude subindo. Vai chegar a mil milhas por hora agora, se considerando que essa velocidade está correta. Tudo ok. Estamos vendo o caminhão board agora, não dá para ver muita coisa ainda porque está passando é, pela, por, pela camada de nuvem. Agora já passou a camada de nuvem. Aí, agora está começando a abrir. Olha só que beleza. Passando pelo max kill agora. Muito bem, a velocidade vai começar a subir muito. Estou falando em quilômetros aqui, perdão, até me corrigiram aqui tá em milhas, tá? É, peço, peço desculpa aqui. É tudo em milhas. Estamos a 32 milhas de altitude. Vai chegar um pouquinho mais. Um, daqui a pouquinho já vai chegar nas 40 milhas, que já, já é uma altitude bem grande. 1.500 milhas um, por hora. Obrigado aos Estados Unidos que usa medidas em PIAs ao invés de usar um, sistema internacional. E vai chegar aos 100 km já já. Olha só que beleza. Estamos vendo o motor queimando. Muito bem, já estamos vendo a curvatura da Terra ali. 2 mil milhas por hora, 60 km, chegando a 100 km agora, muito bem. E agora vai cortar o booster. 15 segundinhos. 15 Vamos ver. Subiu bem, dá para ver que agora a distância do, do ponto de lançamento é 17 km, você vai ver com uma órbita bem inclinada. Vamos lá, 80 milhas de altitude. Bonito, bonito, bem bonito. A pluma da, da queima dá para ver bem, bem marcado. 160 km de, de, de altitude, 3.500 milhas por hora. Então, tá bonita essa câmera térmica, hein? Olha só. 60 segundos para separação do booster. Lembrando que esse foguete é totalmente descartável, nada é reaproveitado Tá certo? Então, diferente do Falcon Mas é um foguete muito bacana, eu gosto bastante do Atlas V, porque ele é um foguete bonitão 5 uh, mil milhas por hora, dá cerca de 8 mil km por hora, bem rápido E continua aí queimando bonitinho o seu RP1 e oxigênio líquido no primeiro estágio Ganhando bastante velocidade nesse momento O primeiro estágio do, do Atlas V Olha só, a queima vai ficando cada vez mais difícil de ver. 200 milhas de altitude, 7.300 milhas por hora, a velocidade subindo bastante. Quanto mais vai subindo, mais rápido vai ficando, né? Porque já não tem mais. Ali nessa altitude já não tem mais influência nenhuma da atmosfera. Então a velocidade sobe bem, sobe bacana. Você vê como esse motor, do, esse RD180, ele rende bem, né? Você vê que ele tem um, um bom rendimento. E vai cortar o motor, cortou, e vai separar o Atlas, separando, separou, aí olha só o segundo estágio, motor central vai ser ativado, motor de hidrogênio líquido, vamos lá, vamos lá, e ligou, e nem dá para ligar, nem dá para ver a ignição de é tão suave que é, olha só que beleza. Já separou a coifa também? A coifa vai passar ali? Vamos ver se vai dar para ver a coifa ali, a coifa lá no fundinho ali, ó, a coifa passando ali. Muito bem. Coifa separada, a carga exposta ao espaço. Está, está, em... está aumentando a altitude, mas a velocidade não está aumentando. Ela deve ter dado algum problema na... na na velocidade ali, na telemetria. Mas a altitude a altitude está subindo. Então tá tudo ok nesse ponto vamos ver estamos de olho aqui dá uma pequena movimentada no motor isso é normal estamos no momento do, do, do nascer do sol olha só que beleza dá para dar um super bonito tá tão tá vou um, é, lembrando que esses esses foguetes não fazem teste estático tá olha só cortar a transmissão ah, beleza, cortaram Não sei se eles vão voltar, vão ficar de olho aqui rapidinho Para ver se vão Mostrar mais alguma coisa Eles vão mostrar um discurso agora Do Bill Nelson, que é o administrador Da NASA Vamos ver se eles vão Mostrar, né, Vamos ver se eles vão mostrar o restante Do lançamento O motor tá desligado é, não... Eu acho que Não, esse motor parece que tá desligado, mas não está não, cara é, Parece que tá mas... Cara, a voz do Bill Nelson né? é um bagulho meio bizarro, né? É uma coisa meio bem, bem diferente. Vamos lá, vamos lá. Por enquanto, tudo parece tudo ok. Parece tudo certo. Aparentemente não tem nenhum problema, não. Deixa eu olhar aqui o pessoal da própria OLA. Que a gente consegue ver o que, que eles estão falando aqui. Live Updates. Bom, estão falando que o motor está funcionando conforme esperado, tá? isso foi há um minuto atrás, então está tudo certo. A primeira queima vai durar 12 minutos e ele vai colocar uh, o o Centauro, né, o estágio de Centauro e o Atlas, final, o, estágio, o segundo estágio do Atlas, numa órbita circular, uh, uma órbita polar circular. Depois eles fazem uma correção ali. Beleza? Muito bem, vamos acompanhando aqui. Não vou, eu não vou estender esse corte, além disso, porque eles não vão ficar mostrando entrevista do Bill Nelson ali. Vamos lá. É, parece que não tem que... Não, tá, tá tudo certo, gente. O não mostra um espaço exatamente, cara. Não dá para ver, cara. Ele forma água, ele queima água. Não tem fumaça. Vamos ver aqui. Perdão, eu vi de satélite de vulcão de La Palma. Cara, eu vi sim. É, vamos ver. Eu vou ter que olhar as mais recentes para ver como é que tá. A queima é transparente, exatamente, cara. Não dá pra ver. Parece que realmente parece que ele tá desligado, mas não tá. Vamos lá. Ele, ele. Gente, ligou. A empresa já confirmou que ligou que tá funcionando normal. Fica tranquilo. Qual seria a próxima missão pra Marte? Cara, só em 2022. Só em 2022. tem a ExoMars. O Sacani pediu pra perguntar qual foguete que tem rato. Esse não tem rato, não. tem rato é o 9. Famoso rato. Ó, oh, lembrando que sexta-feira está aí lá no, no podcast do Felipe Solari, tá? O sistema Solar. E, quem não lembra do do, do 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 Felipe Solari, ele é um VJ da MTV, cara, Pra quem é um pouco mais, mais velho, que nem eu, assim, velho paia, e é um cara que eu que eu acompanhava já e faz um trabalho muito bacana e vou lá bater um papinho com ele na sexta feira, pego vocês. Uh, para assistir. Quando assim que eu tiver a arte e tudo mais, eu compartilho no Twitter com vocês. Adriano Cães, salve para você ir da Suíça. Alguém aceita uma pizza aí? Opa! Temos aqui um pix de um centavo do Cristian. Muito obrigado. Cristian da Mota mandou um centavo de pix. Ultramukiana. Muito obrigado, meu querido. Vamos ver se tem outros pix aqui. o oh, Pedrão, você sabe que essa mensagem prêmio para membros gratuitos? Cara, quem eu, eu, pelo que eu entendi. Eu vi isso esses dias, eu preciso só confirmar. Você, uma vez por mês ou uma frequência pequena você consegue mandar uma mensagem destacada como se fosse um super chat, tá? Ricardo Faustino mandou 3 centavos de pix moqueira, muito obrigado, meu querido. Ah, vamos ver aqui. Ah, Sabe o Pedro Talavera, estamos com imagens do nosso querido Atlas, 5 eh, segundo estágio do lado do Atlas o estágio central? Ele está ali queimando combustível, queimou para durar 12 minutos, então vai demorar um tempinho ainda, parece que não está não está indo, mas está indo, olha só que beleza. Olha só que beleza. Ah, bonitão aí. É, você vê, né, como o motor de hidrogênio é interessante como, como funciona. Salve para o Luiz Esparalixo que está atrasado, o rato é a impressão de um ratinho se movendo no segundo estágio, isso aí. Vou mostrar um pouco agora sobre o Landisat. Hum, infelizmente hoje perdi, acabei de chegar em casa do Tampo. Vou ter que ver o corte. Isso aí, não se esqueçam de se inscrever no nosso canal de cortes. O canal de cortes do Space Orb tem os principais momentos das lives, tá bom? O último resumo da semana teve 11 cortes, pra vocês terem uma ideia como gera é conteúdo bacana pra vocês. Ah, Pedro, perdi o resumo da semana. Cara, assiste lá, depois você assiste o resumo inteiro se você quiser. Mas tem os cortes ali pra facilitar a sua vida. Estamos nesse momento com o canal de cortes com 7 mil. 941 pessoas, olha só. Faltam 60, uh, desculpa, 59 uh, inscritos uh, para a gente chegar aos 8 mil, tá bom? Falta pouquinho, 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 pouquinho. A gente vai chegar lá aos, uh, nos 8 mil. É difícil produzir hidrogênio líquido? Sim, é difícil, sim. É difícil, é difícil de manter, é difícil de produzir, e é poluente para caramba, gasta uma energia dos do infernos. Vamos ver aqui, devia ter velocidade, deveria até mesmo, mas não colocaram. Só mostrando dados sobre o, o Landsat. É legal, cara, essas, essas coisas eu particularmente gosto bastante, de que eles mostram a progressão das áreas e tudo mais, como é no passado, como é hoje. E isso pode delimitar políticas públicas, políticas climáticas, políticas ambientais, como um todo, né? não, não só clima, referente a clima. Entendimento do crescimento da cidade, distribuição de população, agricultura, uh, uso de aceitável de solo e por aí vai. Gustavo Passos, salve para você. Inocencio, falou falo aqui especificamente, eu passo, perdi a mensagem do Inocencio. Um, contradizer negacionistas, isso aí. Quais as vantagens do hidrogênio líquido? Cara, o hidrogênio líquido, ele se você, você usar hidrogênio líquido com oxigênio líquido é muito bom. Ele é uma queima, começar, é uma queima muito eficiente. É, são dois materiais. O, o, o hidrogênio é muito leve, muito, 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 muito leve. E você precisa de pouco, né? Para Olha, o que o hidrogênio líquido é H2 o oxigênio líquido é O2. Você precisa de pouco, essa reação é, só gera água, né? Basicamente. E é muito. É, é muito bom. Só que é difícil do hidrogênio líquido é que ele tem que ficar uma temperatura muito baixa, tipo menos 200 e tal graus. E. Isso. Requer um controle muito. E as peças têm que aguentar muito. Né? As peças têm que aguentar a temperatura muito baixa e muito alta ao mesmo tempo. Isso é difícil. Ah, esse hidrogênio está criogênico? Sim. O hidrogênio é sobre o produto de petróleo e amônia. Sim, exatamente. Você tem que fazer uma reaçãozinha meio suja ali. Renata Ramos, salve para você. Muito obrigado pela presença. Você deve ter assistido aqui. Perdão, bom. Quando vai ter expedição das SOIOS para ISS? Cara, Fábio, é no próximo mês. Começo do mês já, tá? Essa semana vai ter. Amanhã vai ter uma movimentação das SOIOS. Uh, na estação espacial se eu não me engano quinta-feira tem retorno da Dragon a terra da cápsula é, da, da, da cargo Dragon tá vai ter retorno para terra e uh, no final desse mês tem lançamento de seres humanos tanto ó tem, esse mês de outubro vai ter a NASA mandando gente no final do mês a China mandando gente no, no, agora no, no, lá pelo dia 13 e a Rússia mandando gente também no começo desse mês. Ou seja, as três estações, as, as três estações espaciais, entenda-se, os três programas espaciais tripulados vão mandar seres humanos para o espaço. É muito legal mesmo, é um mês bem diferente. Vamos ver aqui. Hum, requer muito espaço no tanque. Mais tanque, mais peso, chega maior que não compensa. É, o hidrogênio ele é bom. O problema é que ele, ele tem essas coisas, todos os equipamentos de solo também têm que ser melhores perdendo do que é feito o combustível sólido dos foguetes da ULA e AIN. Cara, é o polibutadieno <coughs> <ou> hidróxido terminado <coughs> Ou com terminação hidróxida É um... <coughs> HTPB tá, é um, Esse é o material que usa ou 13, isso aí ah, Conseguiram fazer um catalisador para sintetizar metano usando CO2 da atmosfera de Marte Sim Mano, tem alguma notícia da missão... Sonhos para a Lua de Saturno, Júpiter? Cara, tem a Europa Clipper Uh, que vai ser lançada em 2024, se eu não me engano, pelo Falcon Heavy, e deve ter mais coisa aí, tá? Guarda de cabeça, não vou lembrar todas não. Como um satélite geoestacionário faz para ficar na mesma velocidade de rotação da Terra? Ele tem que... Vou uh, tentar desenhar, vamos ver se a gente consegue. Quando você lança alguma coisa para o espaço, tem a nossa querida e amada Terra aqui, certo? É, você não consegue lançar isso aqui numa órbita circular, tá? Então é, você lança basicamente assim, né? E aí ele já vai ele vai ficar numa órbita bem geralmente assim, né? Isso aqui, por exemplo, é uma órbita de transferência já estacionária. Então, é, quando ele chegar mais ou menos nessa região aqui, eles fazem uma queima e essa órbita fica circular. Então ele, ele já tem essa velocidade necessária para entrar nessa órbita, mas depois ele precisa fazer uma correção para essa órbita entrar, ser circular. Então você precisa lançar essa esse foguete esse é essa carga numa uma inclinação certa para poder ganhar essa velocidade suficiente, essa energia e depois você precisa conseguir fazer uma queima para fazer um ajuste nessa carga aqui para ela fazer isso aqui, ó, Pumba entra na órbita circular e aí ela fica cada vez mais circular e aí ela consegue ficar na mesma velocidade da Terra. Aí tem uma altitude também certa que é 35.700 km, se eu não me engano, tá? Tem uma altitude certinha, tá bom? Um, salve para o Daniel Taiguai, é muito bem. Deixa eu ver aqui, esse foguete daí é para lançar em Alcântara? Um Não. Vamos ver, vamos ver. Eles, olha, estão mostrando a queima, a queima vai durar mais um pouquinho só. Eles peri... estão mostrando aqui, ó. é interessante isso aqui. Aqui em cima tem a medida do apogeu e perigeu. É, o apogeu é o ponto mais longe da órbita, então você tem aqui a Terra, certo? e você tem isso aqui, né? Isso aqui é a órbita. Então aqui é o apogeu e aqui é o perigeu, certo? E aí vocês podem ver que esse perigeu aqui ele está negativo, certo? O que significa que até o momento ele vai cair na Terra, se, se ou seja, tá, tá abaixo do, do, da altitude, né, da, da superfície. Agora já ficou positivo, ó. então quer dizer que ele já está em órbita agora, tá? agora tá em órbita mesmo, tá? Então é, esse, esse, esse P&G vai aumentando, ou seja, ele está aumentando para cá, ó. ele está ficando mais alto aqui e esse apogeu vai aumentando também. Aquele apogeu por enquanto está é estático, mesmo. mas o P&G vai aumentando, está vendo? Então, aumentando, aumentando e vai continuar aumentando. E cortou o motor, agora vai parar subir a velocidade. Aí, olha só, beleza? Ainda tem um ajustezinho aqui ainda que está tá indo, mas... Então você já tem um P&G aqui de 679 km, e um apogeu de 689, ou seja, é uma órbita muito circular. Aqui já é uma órbita bem circular, já. Ou seja, se você pegar a Terra aqui e botar os 679 de um lado e os 689 do outro. Então é muito próximo um do outro. Se quando um é igual ao outro, significa que é uma órbita circular. tá? É então, tá uma órbita bem próxima de circular. Tá certo? A Alcântara depois da explosão ficou sucateada, mais ou menos. Caiu uma altitude maior que o diâmetro da Terra. É... Não, o diâmetro da Terra na verdade é 6.000 e poucos quilômetros. Sempre esqueço esse nome. Vou pegar aqui, raio da Terra, raio da Terra. 6.371 quilômetros. É 600 quilômetros ali. É... Depois ele. Quando se tratam de órbitas geoestacionárias, sim. A geoestacionária realmente é mais longe que a da Terra mesmo. É, mais é bem maior. Uh, uma reentrada em Marte seria mais perigosa que na Terra. Sim, visto que não existe muito tanta resistência do ar, logo não seria muito efetivo o um movimento de queda livre do Starship. Por isso que eles têm uma, têm uma área muito grande, né? Uma área superficial muito grande, para justamente para aumentar essa esse poder fazer essa essa redução de velocidade, tá bom? É Sim, eu estava falando de estacionar. Então beleza. Então beleza. Bom, estamos aguardando aqui. Ele já fez a primeira queima. Ó oh, a separação do satélite vai ocorrer em separação vai ocorrer em a gente teve essa, essa esse corte do motor agora é o Mico 1 e aí o landsat vai ser separado em 1 hora e 20, ou seja, falta cerca de uma hora para a separação. Nós nós continuamos aqui, tá? O final da missão vai durar três horas e 19, mas aqui ninguém vai fazer mais nada, tá? Aqui eles já só vão fazer, já, já é para fazer o, o, a, a de órbita do, do segundo estágio. Mas pelo menos até o e 20 a gente deve continuar aqui ou até a NASA parar de transmitir, beleza? Então vocês estão no Space Orbit, deixa seu like, se inscreva no canal e clique no sininho. Se você quiser contribuir conosco, já sabe, mande um super chat, um Pix Orbit ou torne-se membro a partir de R$ 2,99 ao mês e tenha benefícios exclusivos. Vamos lá. Temos um pix aqui de 78 centavos do Ranoaldo. Muito obrigado, meu querido. Valeu. Um, porque a coifa do Falcon 9 não queima na reentrada, porque ela foi feita para não não queimar, tá? É, as coifas elas minimamente sobrevivem, tá? Elas, elas aguentam. Elas são feitas para aguentar bastante velocidade. Então elas, ela, o que elas não vão aguentar é o plasma quando volta, né? Um, mas o Falcon 9 aguenta, ela aguenta. Chega meu meu ali, mas, mas chega. Eles fizeram, trabalharam ela para ser mais resistente mesmo. Tony, salve para você, boa tarde. Vamos ver o replay do lançamento, já que faltou uma hora pro, pro retorno, para a liberação. Vamos ver o replay aqui. Um, deixa eu fazer uma coisa. Eu quero pegar o canal da NASA. Eu vou fazer uma, uma, uma pequena mudança na live aqui. Opa. Pronto. Só para poder ficar com a transmissão, só do lançamento aqui que é um pouco mais fácil. Vamos lá, vamos assistir o replay. Já que temos tempo, vamos assistir o replay. Replayzinho. Beleza. Peraí. Okay. Boa. Ah, valeu, mano. Boa transmissão. Vou treinar um box fazendo nada mesmo. Valeu, Rodrigo. Obrigado, meu querido. Fast Slot e órbita GEO é o ponto de equilíbrio entre a rotação da Terra e a velocidade necessária para ganhar da gravidade caindo e errando o planeta. No caso 1666 km por hora em relação ao sol. Na verdade é uma a órbita geoestacionária Ele é um, não na verdade é uma órbita que você a, a velocidade é, a velocidade linear da, da Terra é e do, do na superfície da Terra e a velocidade linear no ponto do do satélite é a mesma. Tá e a velocidade angular vai ser igual, se eu não me engano, eu sempre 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 confundo uma, uma com a outra, mas a conservação do, do você conserva o um momento angular, mas aí você consegue afastar essa e vai, você vai mantendo essa essa velocidade vai ser muito maior, uh, aqui na ponta, né? Desculpa, a velocidade angular vai ser igual, eu acho. É, a velocidade angular é a mesma, isso aí, eu, isso aí é uma questão é a minha dislexia mesmo gente, que que eu sempre bagunço. Vim pelo história do Instagram, valeu Teófilo, muito obrigado meu querido. Você chegou na hora do replay, olha só que beleza. Maravilha. Hum, então a órbita RQI é muito delta V. Isso aí tá falando com outra pessoa. Ó, vamos ver agora o replayzinho. Muito bom. Em relação a um ponto fixo no espaço de 0 km em relação ao solo. É, na verdade a velocidade é a mesma. O referencial é igual. Só que você tem que usar... O... Tem que lembrar que a órbita G ela só funciona... Uh... Para órbitas equatoriais. Ela tem que estar no Equador. Senão não funciona, tá? Vamos ver aqui. Olha lá. Subindo o Falcon, o, o Falcon desculpa. O Atlas 5. É Falcon 9, Atlas 5, Delta 4, Ariane 5 Todos os nomes para ferrar, gente. Por isso que eu gosto da Blue Origin. Blue Origin é New Shepard, olha só. <laughs> Qual a distância para que um foguete escape totalmente da força de atração da Terra? Cara, é. 7,5, não, 11,5 km por segundo, não lembro, putz cara, é velocidade de escape da terra, velocidade de escape da terra, vou botar aqui, velocidade de escape terra, totalmente né, é terra, na verdade 42,1 km por segundo, é velocidade para escapar da terra mesmo, Escapar de você não tem nenhuma influência. Precisa, assim, só pra você entrar em órbita é, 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 é menos, né? Óbvio. Tá. A velocidade de escape é um negócio muito louco. Se você olhar na Terra é 42. Engraçado que Júpiter é como 18. Marte, 34. Ok. Qual a distância que um foguete escapa totalmente da. Então, assim, esse é o ponto de eu falo que totalmente, escapa totalmente da força da... É isso aí, você precisa ter essa velocidade pra você não, não voltar pra Terra, senão você vai meio que continuar ali em órbita da Terra de alguma forma, entendeu? Me orgulho de fazer parte dessa família, valeu! O Cidade Jardim Notícias, muito bem, valeu, meu querido. Ainda bem que não é Araraquara 5, é isso aí. Já vamos ter imagem ainda hoje. cai hoje provavelmente vai ser só CGI mesmo, tá? Amanhã mudamos o nome do Super Heavy para Super Heavy 33, isso aí. Não, esse negócio, o pessoal falando que sobre os Starships, né, dos números, os números dos Starships. É, cara, já mudou 200 vezes. Quando começou é a Mark, é a Mark 1. Aí foi Mark 1, Mark 2, aí entrou o SN3. Aí fizeram. Agora virou chip, né? E o, e o Super Heavy também era para CBN, depois virou só a booster e acabou. Os caras mudam toda hora. Qual será o próximo lançamento? O Lançamento, gente, agora é só em outubro, tá? Sei que a gente já está no fim do mês, mas é só em outubro. Próximos lançamentos, vamos lá, vamos falar aqui. Ah, a velocidade da Terra é 27 mil quilômetros. Não, 27 mil quilômetros é para entrar em órbita, não é para sair da órbita, é para entrar em órbita da Terra. É diferente de velocidade de escape. A velocidade de escape é uma velocidade que você não vai ficar dentro do campo gravitacional da Terra mais, tá? Aí você vai para outro tipo de órbita. Senão você pode orbitar com uma órbita muito longe lá com uma baita nova velocidade, mas você está numa órbita super longe, entendeu? Mas ainda tá orbitando a Terra. Próximos lançamentos eu vou falar só o que vai ser transmitido, tá? Porque tem um monte de lançamento na China que a gente não sabe se vai ser transmitido ou não. Ó, tem um lançamento do Long March 3B com Beidou 4S. Por que que eu tô lendo? Falei né? na China, pode ser que não transmita, porque o Beidou, o último lançamento do Beidou, eles transmitiram. Tá? Então pode ser que, que tenha esse lançamento do Beidou seja transmitido. Uh, isso, na verdade, isso foi hoje. Não, isso foi hoje, então esquece. Foi, isso que eu, foi o que eu vi mais cedo. Então já, Esse não teve transmissão, mas teve vídeo. Ignora. Uh, a gente vai ter o, um foguete chamado Epsilon. Um foguete japonês no dia 1 de outubro. Dia 1 de outubro, eu não sei se vai ter transmissão. Tá? É, tem que ver se vai ter transmissão ou não. É, Só os 2.1A no dia 5 do 10. É, com o MS-19, que é missão tripulada. Certo? Esse a gente vai acompanhar também. New Shepard, no dia 12 do 10, com o lançamento suborbital de turistas. que é o que tudo indica o, o nosso que é do William Shatner que é o, o Capitão Kirk. Vai. Dia 14 do 10, teremos o lançamento do Soyuz 2.1b, é, com o ano web 11, certo? Desculpa, li errado aqui, perdão. Dia 13 do 10, lançamento da Shenzhou 13, levando astronautas taiconautas para a estação espacial chinesa, no Longmart 2F. E no dia 14, aí sim, o com o que é o Soyuz 2.1b, com o One web 11. Aí no dia 16, isso tem vários lançamentos nos próximos dias, tô falando, se preparem. Atlas 5401, igualzinho de hoje, lançando Lucy, que é uma missão que vai para os asteroides troianos, tá? É uma missão bem uh, bacana. Deixa eu ver aqui, quem mais? É. Temos o Nui, que é um foguete da Coreia do Sul, que é tudo lançar no dia 21. E o Ariane 5, lançando o CS17. E Siracuse 4A no dia 22. Dia 25 tem H2A, se foguete japonês, que é a transmissão. perguntar se a transmissão da Jax é boa, geralmente é ok. Tá? É, dia 25, então H2A. E dia 28 vai ter Progress, que é a, é a Soyuz de carga, no dia 28. Tá bom? E pode ter um lançamento ainda do Falcon 9 esse ano, esse mês, e ainda um Electron também que também tá enrolado de Electron aí, tá certo? Então tem uns lançamentos, bastante lançamento. Asteroides do Thor, isso aí. Isso aí. Bom, eles já entraram no modo aqui já é, com o com segundo estágio. Então vamos voltar para o ao vivo. Vamos lá. Deixa eu tirar o replay da tela. Muito bom. Muito bom. Fala, Pedrão, essa você não precisa da cápsula da Boeing para fazer o voo teste? Não, não precisa não. Ele vai ser lançado com a Orion, tá bom? Lançado com a Orion. Você vai ter de pôr em São Paulo vive, em Grilo GG Cache. Poderia ter, um, pôr na tela um texto passando os dias do próximo É, eu sempre já te mostro. Deixa eu pegar aqui no... Segundo. Bom, como a gente tem tempo, dá para mostrar essas coisas, né? Então, vamos lá. Oh. É, dia 30 tem esse Epsilon, é, que é o raise 2, essa, essa missão é um foguete novo, tá? Esse meu fone tá bem ruim, viu, gente? Preciso comprar um novo. É, é esse Epsilon que é uma, uma missão japonês, uma empresa japonesa. Aí esse Electron aqui que tá como é, net aqui, que é Near Estimate Date, é, Time, é verdade? Near estimate time, acho que é. é. Black Sky 10 e 11, essa missão aqui não tem data ainda. Aí tem o Soyuz no dia 5, indo com passageiros para ISS. Soyuz no dia 14, em Vostokini levando o OneWeb11. Long March 2F, levando a Shenzhou Shenz 13, que é a cápsula tripulada. Uh, tem outro, outra missão da Black Sky, que vai ser, provavelmente, junto, com, muito próximo da, uma da outra. Mas ainda não é... Uh, mas ainda não é certeza, tá? Falcon Heavy... Pode ser que seja lançado aí em outubro, está meio aberto ainda. SpaceX vai ter que se pronunciar. Uh, Atlas 5 com Lúcio no dia 16. KSLV, que é o, o foguete da Coreia do Sul, dia 21, também lançamento uh, de teste. Aí, de lança... aí já, entra, já entra outras coisas aqui, uh, 22 de outubro. Esses aqui, que, tipo Vega com SEGs, não tem data ainda. O Capstone, ainda isso aqui é para o final do ano, não sei porque está aqui também. Tá? Esse Falcon 9 que o também não tem data. H2A no dia 24 e 25. Só os progress no, no dia 28. E no dia 31, Falcon 9 com Crew 3. Essa missão tripulada também. Bastante missão, tá? 31 de outubro, o 3. Ou é Falcon Heavy. Cara, isso aqui é provavelmente o Falcon Heavy tem que ver como é que vai ficar, cara. É porque o Falcon Heavy. O Falcon Heavy. Se ele não for lançado na metade do mês, ele só vai ser lançado na metade de novembro. Porque eles usam o mesmo pad, tá? Se eu não me engano, eles usam, eles, os dois usam o 39A. É, e aí precisa para o 39A. Acho que o Falcon Heavy só funciona no 39A. Certo? Um, mas em cá, o Brasil vai ter lançamento quando? Não sabemos. Não sabemos. Vamos ver aqui. Beleza. Deixa eu voltar aqui para vocês. Uh, Net é no, no earlier to. Não, vou, vou corrigir você, é no earlier than, tá? No earlier -er than, é isso aqui, agora eu tá? Lembra aí. Tá bom? É que é tão difícil ver escrito que a gente esquece, eu sei o que significa, sei para que serve, mas é, isso é uma mania ruim que o pessoal lá de fora tem. Tudo pra eles tem sigla. Tudo, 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 tudo. Eu já vi uma galera dando até umas cara, no pessoal do Nada Space Flight. Tipo, oh, pelo, né? Tem gente que assiste que não entende nada. Entendeu? É, vamos ver aqui. Estava em dúvida se era Dan ou Two. É. É, é Dan. É. O próximo lançamento no Brasil vai ser em 4021, porque o governo não liga. Isso aí. Qual a distância é pra sair da atração da Terra para ficar totalmente no espaço? Seria depois da Lua, já que a Lua ainda sofre uma pequena força da Terra Cara... Aí, gravidade, cara, essa vai se afetar. Vai, vai afetar vai tender ao infinito onde afeta, entendeu? Então. Uh, não adianta você sair. Você sair da Terra, você tá sob a gravidade do Sol. Se você sair da gravidade do Sol, você tem que, que nem a Voyager lá, que tá indo lá no. fora do sistema solar, cara. Então é bem complicado. Essa conta, tá ligado? aonde então, é que tem é, espaço para valer mesmo? Tanto que a, gente, o, o, a Voyager hoje já saiu do que eles chamam de heliopausa. Ele tá, a gente tá, vive numa que chama de heliosfera, né, onde tem toda a, a, a influência magnética do Sol, partículas e tudo mais. Ah, e ali onde está a voia de hoje, ele passou da heliopausa, que é uma zona de transição, e hoje ela está num espaço fora, do, por exemplo, do, do, do Sol. É longe pra caramba. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Estamos acompanhando as entrevistas aqui, vendo é, que hora que eles vão. Um, vão mostrar uh, ainda falta um tempo ainda na verdade né para separação do, do Landisat e vocês podem me acompanhar nas redes sociais está aqui para vocês na telinha para vocês aqui na parte de baixo o meu uh, Twitter o Twitter onde você fica super informado sobre tudo o que acontece e o meu Instagram tá certo o Instagram que também é o mesmo do TikTok digita aí, exclamação TikTok acompanha a gente lá tem vídeos que só saem no nosso TikTok e no nosso reels beleza E a gente vai acompanhando tudo aqui Nessa missão, e vão ficar nessas entrevistinhas aí e a gente vai batendo um papo aqui também. Vocês vão tirando suas dúvidas. Um, vamos lá. Karina Ducati, salve para você. José Nildo, salve para você. O Johnny Marcon falou isso se chama astrodinâmica. Sim. Astrodinâmica, mecânica orbital, essas coisas todas. É bem complicadinho esse negócio aí, Caio Lançamento... ah é, Tipo, a parte do, do Sol é astrodinâmica mesmo. Um, Mikeias Azevedo fala, fala Pedrão, sabe aqui para Sabará Minas Gerais. Se alguém souber de algum clube de astronomia, por aqui dá um grito. Olha, eu não sei, eu não posso te ajudar com isso. Infelizmente, vai transmitir toda a missão, pelo menos até enquanto eles estiverem aqui mostrando. Tem que. É, eles estão mostrando agora, só falando que esse, essa versão do Landsat vai ter mais profundidade de cor. Olha só, que beleza. Eles fazem essa transmissão em local aberto, cara. Eu não sei por que eles fazem isso. Faltam 47 minutos para a separação. Vamos lá, a gente vai acompanhando aqui. A gente vai acompanhando aqui. Maravilha. Deixa eu ver se tem algum Pix aqui. Acho que não tem Pix. Pix está tranquilão hoje. Vamos ver aqui. Vamos abrir o Pix. Vamos lá. Não tem Pix, não tem Pix. Pix tá tranquilo Hoje o pessoal tá de boa no Pix. Maravilha. O Pit set Ele é diretor. É, é o diretor interino da missão ali. Muito bem. A cápsula Orion não tava cheia de problema. Não, tava tá cheia de problema. É Starliner. A Orion tá tranquila. Missão estilo Starlink. Uma hora de missão. Isso aí. Alguma novidade de Starship? Hum, ele... O uh, Starship do projeto Starship tem que o Super Heavy foi retirado do pad, tá? Deixa eu pegar aqui, pegar aqui. É, não tem uma aqui, aqui, essa imagem aqui dá para mostrar. Oh, o Super Heavy Booster 4 foi tiado do pad, ah, por quê? Porque eles vão instalar os braços de captura dele, então para dar um pouquinho mais de espaço para não ter nenhum problema eles já retiraram e moveu ele um pouquinho pro lado. Se a gente olhar na nossa câmera, a nossa câmera, não, na minha câmera ela duas Espada aí. Deixa eu ver aqui. Tá o tempo lá? Que eu já não vi como é que está em Starbase. Deixa eu ver como é que tá lá. E mostrar para vocês. a câmera lá tá fora hoje é, a câmera tá fora do, do, do S Pad acho que a câmera tá fora não tá funcionando tá a câmera lá hoje, bom se olhar lá, no, deixa eu olhar no NASA Space Flight, que eu não, só não posso mostrar o NASA Space Flight aqui, tá gente, mas é, posso mandar um print aí aqui a, só fazer um negócio Ah, a qualidade da transmissão da NASA tá bem ruim hoje, viu? Ah lá, ó. É aí. Aí, ó. Isso aqui, vamos, vamos demarcar na nossa nossa telinha aqui para você entender o que está acontecendo lá em Starbase neste momento. Ah, o Johnny Marcon falou que mandou PIX, beleza. Vou olhar aqui já. Olha só. Esse aqui é o Booster 3, certo? Esse aqui é o chip 20. Esse aqui é o booster 4. Aqui são os tanques. GSE, aqui onde ficam os combustíveis e tudo mais, os, os propelentes. E aqui é o pé orbital. Certo? E aqui que eles vão instalar mais mais alto que isso aqui até ah, os braços de captura, que são, braços eles são mais ou menos assim, aqui assim, aí ele tem um pedacinho aqui. Aqui. Usa uma garra mesmo. Tá? basicamente desse jeito aqui, tá? É então um sistema que, que junta aqui. E aí ele fica no na região ali do, da torre, abraça a Baiaça torre. E aí aqui que vem o super heavy. Bom, super heavy vem aqui no meio. É assim que ele vem, beleza? O B3 está no pé de suborbital, sim, ainda assim, não sei porque não tiraram ainda, tá? Vamos ver que o 3 viu um Starhopper 2.0, é, estão deixando ele lá, né? Foi ficando lá, estão deixando. Tudo cometa e asteroide estão sob a força de atração do Sol, mesmo cometa Halley que passa... Sim, sim, eles estão todos orbitando o Sol, são órbitas heliocêntricas, tá? Temos um PIX aqui, ó. Pix do Johnny César marcou de R$ 32,10. Muito obrigado, meu querido. Valeu mesmo. Segundo maior Pix do dia. Olha só, eles estão mostrando a a o, a, a chama a geleira de Columbia ali, uh, mostrando que eles, essas geleiras se movimentam e é interessante isso aí que elas se movimenta em questão de dias. E você consegue analisar isso. Os caras fazem isso para fazer controle de clima, por exemplo e consequentemente eles vão olhando também o de gelo, olha, você consegue ver nos anos 90, ó como vai diminuindo o gelo para quem é, ainda não cai ainda em, em aquecimento global e em mudança climática você consegue ver a redução evidente do, dessas imagens no mesmo período do ano você vai vendo que isso aqui vai diminuindo bem o, a quantidade de gelo ó, 89 anos 90 e aí você vai ver que quando passa dos anos 2000 já vai ficando é, menos gelo, onde tinha gelo. É do lançamento das rochas das milhas? Fala órbita heliocêntrica e me lembra Nicolau Copérnico. Isso aí. Ah, a Terra tá numa órbita heliocêntrica, tá dando volta no torno do Sol. O Ada chegou agora, é meu querido. Já foi o lançamento, já passamos até o replay aqui. Olha só que legal a geleia se movimentando, ó. Aí você vai ver que ela vai começar a diminuir, ó, nos anos 2000, ó. Olha como já deu uma boa diminuída. Nos anos 2000. Ela, você vai vendo que vai diminuindo as assim, encostas também. A quantidade de gelo. É impressionante, cara. É impressionante como... como Isso aqui é um é, é, Escala de... Cada... Esses 10 km aqui é a escala, né? Então, cada pedacinho desse aí tem 10 km. Você vê como diminuiu bem. Tem gente que acha que ciência é passivo de cães. É isso aí. É, pessoal, tá perguntando se não tem chup enxup... não, isso aí não tem não. seu Paulo, uma órbita de volta da galáxia, seria é uma órbita galáxia centro. <laughs> ah, isso é ah, boa, boa pergunta. Boa pergunta. Boa pergunta. Vamos lá, foram for os planetas que estão orbitando o Sol. Os, o Sol pode estar orbitando coisa. Uma... sim, o, o Sol está orbitando a Via Láctea. Ele dá voltas na Via Láctea, tá? Aí, mas aí o centro da, aí ela, é, Aí não é um ponto específico que está orbitando, né? Está orbitando uma massa ali de estrelas que, tá, que gira o. que um conjunto de, de que tem lá no centro da, da, da Via Láctea. Tá? Conjunto de estrelas e até o buraco negro gigante que tem lá. Saulo César mandou 3,90 para a gente. Muito obrigado aqui pelo Pix. Deixa eu ver aqui, vocês estão no Space Orbit, deixa seu like, se inscreva no canal e clique no sininho Se quiser ajudar a gente, mande no seu super chat Seu Pix Orbit, eu torne-se membro a partir de 2,99 ao mês E tenha benefícios exclusivos Agora tem até mensagenzinha especial, se você for membro, você pode mandar pra gente aqui como se fosse um super chat Olha só que legal Vamos lá uhum. Deixa eu ver isso é bu buraco negro centro, meu Deus. O sol gira em seu próprio eixo? Sim. Só que é interessante que o sol ele gira no seu próprio eixo de formas diferentes, né? É como ele é uma bola de plasma, o, o. O polo gira numa velocidade diferente do. Gira num ponto numa velocidade diferente do, do Equador. Isso faz com que vai se enrolando as linhas magnéticas. Por isso que tem mancha solar e tudo mais. É interessante. Já lançou? Já lançou. Estamos aguardando a separação do satélite. Vamos lá. Estão mostrando ali também mudanças na, na geleira de novo. Estade de Columbia. É interessante isso aí. Você vê que os caras têm dados, né? Então, é, eu sei que existe gente que não, não crê em, em mudança climática. Mas, é, infelizmente, cara, a gente tem, a gente tem muito dado para mostrar isso. É um... É triste. Eu gostaria que não fosse assim, mas infelizmente. Vamos lá, vamos lá. O pessoal já deve estar confuso ali, viu? Porque já já acabou o verão lá nos Estados Unidos. A Califórnia, a Califórnia é um clima bom, é, mas deve estar geladinho lá, viu? Então, o campo magnético do Sol não tem dois polos principais, tipo o da Terra, não, não tem. É um campo multipolar. Tá? A Terra tem um campo que chama essencialmente de polar, tá? Ele tem é, pontos ali que, que não são, dipol, são dipolares, mas o geral é. O Sol não, o Sol é maior zona. Tanto que quando você tem uh, aquela ejeção de massa coronal, nada mais é do que o um rompimento de linhas magnéticas e, e aí você libera essa matéria. Aí, naquele ponto que campo não é dipolar. Não acreditar em aquecimento global é igual ter que aguentar pessoas falando que a Terra é plana. Isso aí. É isso. novidades sobre o James Webb, eu permaneço a mesma data. Cara, parece que o James Webb embarcou, tá? Uh, deixa eu até confirmar essa informação, se, ele, se o, o pessoal do James Webb soltou alguma coisa aqui. Confira aqui. Confie aqui. Em 1975, NASA Agora mais de quase as dados. Bom, a NASA não postou nada a respeito. Mas parece que eu vi umas fotos ali que, que parece que ele foi para Guiana. E aí, agora é agora é chegar lá, eles vão precisar de uns dias para desmontar ele, né, para tirar ele do, do container, colocar ele em posição e começar a preparar a coifa do IN-5. Um, se tiver embarca... é que eu não tenho confirmação tá eu preciso eu preciso fazer eu preciso De uma informação mais certeira tá aí, assim que eu tiver eu faço um corte a respeito tá bom mas não está confirmada eu vi o Sérgio postou também isso aí mas eu não vi nenhuma informação certeira a respeito sem nada a nada confirmar a gente consegue fazer alguma coisa. Isso aí. Amanhã vai ter movimentação da Soyuz mesmo? Cara, o que tudo indica, sim, tá? Se dependendo do horário, como é que for, eu faço live também, tá bom? É legal essas movimentações, a gente bate um papo legal. É, Pércio, você pretende ir Guiana ver o lançamento da Executiva do Sérgio? Caio eu não pretendo, não, cara. Não que eu não, não tenha vontade, mas, cara, é, é um perrengue para começar, né? Porque. É, não, não tem voo direto para lá. Vai ter que fazer. Vai ter que ir de ônibus e tal. É um, um pouco complicado. Eu, eu, queria eu queria conseguir ir para um lançamento que vai ter em dezembro, lá no, na Flórida, mas eu também acho que não vai rolar. Eu vou. tô pensando como é que vai ser. Um, eu fiz o lançamento do Atlas hoje no Kerbal e separação explodiu tudo. Tá bom, acontece, meu filho. Só não precisa ficar é, é, com chama, flodando o chat, por favor, meu querido. Hã? Segundo o nosso querido SSS, Sérgio Sacani e San Severo, o maior problema dessa navegação são os piatas É isso aí, tem que ficar de olho mesmo, cara. Pedro, você viu sobre o evento que vai ter amanhã no Centro Espacial de Alcântara? Vi no Instagram do MCTIC, que é o Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação. É, vai ter algumas exposições por lá, eu vou procurar, não vi essa informação, tá? É... Como comentar? A Haley pode ir tão longe e ainda sofre força de atração do sol? Porque o sol é grande pra caramba, rapaz. O sol é bem grande, cara. Pedro, além do seu trabalho nesse canal, você tem os trabalhos? Sim, sim. Tem, sim. Também. Consigo. Faço bastante coisa, cara. Um... Estou usando o escaneamento de novo ali do Sentinel 2B com o Landsat 9. Você vê que eles fazem uma. Uma. A, uma, uma montagem bem grande ali na do. Escaneamento a cada duas semanas da Terra é bastante interessante. Isso, todas todo, hoje, com essas, com essas órbitas SSO que usam, né, usam bastante, e com a miniaturização de satélites, os caras conseguem fazer é, visitar um ponto. Por exemplo, a depender da órbita, consegue visitar várias vezes por dia e aí eles é, conseguem tirar muitas imagens cara, com a constelação. Né? Então, eles pegam um satélite, passa aqui, depois o outro satélite passa. Pouquinho de tempo depois e por aí vai. Então você tem vários satélites na constelação, a, a, a Planet tem isso, né? E aí eles conseguem tirar a imagem quase, quase todos os dias do, do, uh, do, do... Ou dias, às vezes até todo dia mesmo. Tanto que fizeram isso quando teve o problema lá do Evergrande, lá, Evergrande não, desculpa, Evergreen No, no canal do Suez, os caras estavam com uma pancada de imagem dele lá Qual o lançamento de dezembro? É um Falcon 9 com a Transporter 3 Saudades que a azul ia para Guiana, olha só. Pediram para bem mais uma vez para cobertura. Obrigado, Anderson. Obrigadão, meu querido. O James falou que saiu, voltou e tô aqui. É toque, isso. Não é? Nós somos resilientes aqui, gente. O Sol tem um milhão de quilômetros de diâmetro. É grande para caramba. É isso aí. Só é. Estamos aqui acompanhando, aguardando a separação. Falta 33 minutos para a separação do satélite. Você vê como a gente gosta mesmo disso aqui? A gente gosta mesmo de lançamento, gente, porque

But now it's running low on fuel. Instead of becoming yet another piece of space junk, Landsat 7 has a new mission as the host satellite for an on-orbit refueling spacecraft called OSAM-1, which stands for On-Orbit Servicing Assembly and Manufacturing One. Here's how it'll work. Landsat 7 will lower its orbit while waiting for OSAM-1 to launch. Once in space, OSAM-1 will autonomously rendezvous with Landsat 7. And when OSAM-1 gets close enough, the robotic arm will attach the gripper tool from off of its payload deck. With a shoulder, elbow, and a wrist, the robotic arm has a range of motion similar to a human arm, making it ideal for this complex and dexterous mission. OSAM-1 then catches Landsat 7 by the Marmon ring, which is how it attached to the rocket when it launched. Vamos lá, estamos de volta aqui um, Vamos ver aqui Salve Pedrão já em operação boa Isso aí fogueteiros de verdade, isso aí Pedrito, você é pessoal ímpar, obrigado por tendo um conteúdo Maravilhoso, Deus abençoe, estamos junto Valeu Saulo, obrigado meu querido Vocês estão no Space Orbit, deixa seu like, se inscreva no canal E clique no sininho Se quiser ajudar a gente, já sabe, mande um super chat um Pix Orbit torne-se membro a partir de R$ 2,99 ao mês e tenha benefícios exclusivos. Olha só que beleza, estão mostrando ali o sisteminha de abastecimento, olha que beleza. Eles querem fazer isso para poder. É, eu fazer isso com o Landsat 7 tipo, para conseguir deorbitar ele para não ficar coisa lá. Você vê que interessante? Então, me dá uma ajuda. Tenho uma prova de mecânica de solos hoje. Me passa umas dicas. Opa, o que você está aprendendo? Conta aí para mim. Matheus Mercúrio, salve para você. Miqueias Azevedo, além de, de grande e principalmente o Sol, é muito massivo. Ponto de realizar fusão nuclear. Imagina a densidade disso. Não deve ser muito fácil sair da influência gravitacional, não é mesmo? Luciano Dark, salve para você. Fui me transformar em Jacaré um de dois já lançou já lançou já lançou sim é essas essas coisas que eles estão fazendo de reabastecer satélites isso aí eu já tinha visto há um certo tempo é uma coisa interessante não é não é financeiramente viável mas é bom que se faça porque primeiro a tecnologia que estão desenvolvendo e permite extensão da vida de satélite também de orbitar de forma correta para não deixar por cair lá no, em órbita, né? Sempre bom. Vamos lá. Esses dias que fiquei cabendo. De ficar sabendo que o Cubisat tem 10 por 10. É isso mesmo, Felipe? Sim, sim, fiquei sabendo. Quer dizer, sim, é 10 por 10 por 10. É um cubo de 10 cm de lado. Esse é, e até 1,30 e poucos quilos. É 1,3 quilos mais ou menos. Um Cubisat. Mas aí você pode montar vários, tá? O Cubisat. Ah, você pode. Você pega ele aqui. Uh, de 10 centímetros, né? 10 cm de lado. Só que você pode montar vários, né? Então aí, isso aqui é uma unidade. Você pode montar dois. u por exemplo. Aí, ele fica desse jeito, assim, né? Desculpa, acabou minha. Então ele fica 3U, Você pode montar seis U. Então são seis unidades. E por aí vai, entendeu? Eles estão mostrando um pouco agora do, do, do segundo estágio. Estão mostrando o que está acontecendo. Eles, já temos 3 mil segundos de emissão 52 minutinhos de emissão Estamos tendo a inclinação ali 98 graus E aí o perigeu e, e apogeu Em 675, 667 km de perigeu E 70, 676 de, de apogeu Muito próximo de circular a órbita mesmo Bom, eles contrataram a Maxar para fazer esse satélite Então deve haver algum valor econômico Sim, sim, a max é uma boa empresa, cara A Maxar é bacana O é, Starship sobe esse ano? Sobe, Saulo Se tudo der certo, sim muito caro pra montar um Cubisat? Não, cara. Hoje você consegue pegar um Cubisat uh, e lançar ele com o um Cubisat já tudo acertado ali por 100 mil, 100 mil euros. Tá? tá 100 mil euros. Ah, mas é 100 mil euros é muito dinheiro. Sim, pra, pra gente é muito dinheiro mesmo, realmente. É muito dinheiro pra caramba. Mas você. É... Agora, quando você tá falando de uma coisa pro espaço, 100 mil euros é uma coisa extremamente barata, tá? Isso já com o lançamento, tá bom? É bem, dif bem diferente. Como mudou as coisas. Formação dos tipos de solo, compactação, índice, teor de umidade, todos os tipos de peso específico, grau de saturação, índice de vazios, porosidade, Boa, isso aí. É, olha, tem que, tem que ralar mesmo, cara. Essas coisas aí é. É complicado, é mais decoyabinha né? Tá decoyabinha aí, boa. Por que o SpaceX não vai levar o James Webb? Porque, cara, o único foguete que consegue levar o James Webb é o Ariane 5, por causa do tamanho da coifa dele, tá? Então ele precisa caber dentro de um lugar, ele já vai todo dobradinho ali, todo apertado. Ah, então tem a questão do tamanho da coifa e as capacidades também, porque essa órbita não é muito fácil, tá? A, a órbita que vai, como ele vai para uma, um ponto de Lagrange, ah, ele vai, consequentemente, ele vai muito longe, vai para mais de um milhão de quilômetros da Terra. E precisa de um foguete bem potente, o IN-5. Um foguete bem potente. Deixa eu ver aqui. Ah, Pedro, fala, Pedro, tem novidade sobre o Starship? Cara, só a única novidade que tem, ah, de detalhe mais específico mesmo, é sobre a movimentação do Booster 4. Retirar um Booster 4 da ah, do, do pé de orbital, só para poder instalar os braços de captura. Olha, essa foto é de agora há pouco. Caramba. Deixa eu fazer isso de novo aqui para ir. Está bem bugado esse aqui, viu? vou então, mostrar assim mesmo. Foto do lançamento de agora há pouco. Olha só que beleza. Muito bonito. Por sinal, o lançamento do Atlas V. Isso que a gente acompanha agora há pouco, a gente só está aguardando a liberação do satélite que vai ocorrer em cerca de 25 minutinhos. Um, vamos lá, vamos postar aqui no Twitter essa foto. Lançamento do Atlas 5401, com levando o Landsat 9. Por enquanto, tudo certo com a missão. Isso aí muito bem ah, e a W Force não sei se é assim que se escreve me perdoe ele saiu lançado por qual empresa Cara, o W Force eu precisava ver se ele vai vai rolar mesmo se ele ainda tá no, nos ali que pode enrolar ou não tá é um, é um baita de um satélite de um telescópio zoom de um da ah, deixa eu ver aqui estamos com 35... e é, 35.891 inscritos. Estamos chegando a mil já já, hein? Vamos lá. É. Sabe o que aconteceu que o Willans se separou? Cara, eu não sei, velho. Só sei, sei, sei que ele se separou lá, mas... Hum, por quê? É. E aí, Veder Bruno, boa tarde, Pedro. Eu acho que eu perdi bastante coisa. Ah, perdeu, perdeu. Fernando Floriano, salve para você. Muito bem, vamos lá. Perdeu, infelizmente, tem que sair. Depois me conta lá no corte, beleza? Pode deixar. Pode deixar. A gente vai acompanhando aqui. Hoje não é um horário de, Assim, é o melhor horário para acompanhar lançamento de foguete por volta das 18 horas para frente. 18 às 21 horas. Esse horário é um horário ruim mesmo. O pessoal está trabalhando, é mais complicado o pessoal. Acompanhamento aqui, é deu bastante pessoa aqui, deu quantas? Deixa eu ver qual foi o pico aqui. 780 pessoas, vai de jeito pra caramba, o lançamento da OLA tá espetacular, cara. Tá? O lançamento da OLA tá espetacular mesmo. Tá vendo replay do lançamento, olha só que beleza. Foi tudo certinho, por enquanto tudo bem. Agora vai ter a separação do satélite e depois ainda vai ter a continuação da missão, mas eu acho que eles não vão mostrar essa separação dos outros satélites ah, que eles vão... Tem uns, uns cubisats que vão junto nessa missão, mas acho que eles não vão mostrar. Trabalhando assistindo, Pedro. Abraços do ABC Paulista. Valeu, Ives Alejandro Munhoz, filósofo. Muito bem. Maravilha. E o pessoal continua lá no meio da névoa. Vandenberg. Toda vez que tem lançamento de Vandenberg, eles fazem isso. Saulo Pegues mandou 5 reais aqui. Muito bem. todos para você chegar aos 100 mil inscritos. Você merece, amigão. Valeu. Valeu, Saulo. Obrigadão. Que tá sempre ajudando a gente aqui. Maravilha, maravilha, cara. Sabe uma coisa que eu queria fazer um dia, cara? Eu queria, um dia eu queria lançar um CubeSat. Ia ser muito legal, cara. Mas precisa de muita grana, cara. 100 mil dólares é muito dinheiro, cara. Se 100 mil dólares já consegue. 100 mil dólares a pessoa para lançar um Memesat, já pensou? Lançar meme no espaço. Ia ser bem legal. A separação do Elon pode afetar a SpaceX e a Tesla em alguma coisa? Hum, não. Ex-mulher do Elon falou que ele é muito imaturo, pior que câncer também. Ficou PU da vida por causa do nome dos filhos, ok? A Grimes como se ela fosse super normal, né? Isso é super usual. Isso aí. Ah, faz uma vaquinha, então, cara. Eu, eu penso em fazer isso. Tem, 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 tem um projeto que é o Memesat e quem sabe mais para frente a gente consegue juntar uma galera é, para fazer isso aí. Isso é interessante. É muita grana ainda. Só aqui assim, o pessoal aqui não, não tem muita grana pra fazer isso, tá ligado? Pra, pra, mano, pra lançar um satélite, tem que, tem que juntar uns. Cara, uns 550 mil reais, cara. É muito dinheiro, velho. É mudinho. Hum, vamos ver aqui Rue Rue Sat, isso aí. <laughs> Rui Rue BR, chamar o, o satélite. Ia ser maravilhoso. Hum, boa tarde, Pedão, Aqui montando um modelo do Saturno 5. Valeu, vai ficar show. Obrigado, Mica Paper Paper brigadão, muito bom. Você lançar um CubeSat com qual finalidade? Cara, é só para divulgar divulgação científica, mesmo para chamar atenção para a causa, entendeu? Dólar é 5,30. Acho melhor esperar é pior que né? só vai pior. A quanto custa para lançar um CubeSat? por volta de 100 mil euros? Tá, 100 mil euros é um valor bem. Hoje em dia tem. É, de 100 mil euros tem. Meu Deus, o Pedro leu o chat antes de aparecer, isso aí. Que é, gente, rápido rasteou. Vamos lá, olha só, estamos acompanhando imagens ainda do, de, de estudos feitos com landsat. Pedro patrocina com as placas solar, olha só. Olha só, cara, quem quem der, quem der, poder rolar isso aí ia ser bacana. A vontade existe, mas quem sabe mais para frente. Ter que dar uma juntada na galera aí, todo mundo divulgando pra fazer uma parada dessa, porque é muito caro. Nossa, é muito caro. Hum, odeio foguete descartável. Putz, cara, então o arquiteto bioclimático, você odeia todos, né? Porque só tem só, só, só não odeio o foco 9, porque <laughs> isso é tudo descartável, cara. Hum, Lançar o meme Sat no Momo Rocket. É que é, no caso é do. Uh, no, o o Momo é mais caro, o Momo é 440 mil dólares pra lançar com ele. É que 100 mil dólares é só o Kurisati, que é uma pedacinha dele, só uma coisa bem pequenininha, né? Tinha que convidar o Iberê, ele adoraria fazer, olha só. Que, é, ia ser legal. Pedeu em uma viagem a velocidade da luz no vácuo, você acha que a ponteira do Starship agu... esquentaria muito em contato com alguma partícula? Cara, isso aí ninguém nem sabe o que, que aconteceria, cara. É porque o. Um, um, tipo 99% da velocidade da luz, luz cai uma gama de poeira, é um negócio, é um tiro, entendeu? É complicado. A coisa que tem, tem que modelar isso aí, né? O pessoal tem que ter que modelar isso aí. Você acha que a China vai conseguir fazer uma estação, uma nave espacial, ou uma estação de 1 km? Não, acho que não. É isso aí, gente, é um, eu tenho um corte falando sobre isso, não é bem assim que nem venderam a história, tá? Os caras contrataram uma galera para fazer um estudo a respeito de uma parada muito improvável. Pedro já pensou em oh, algum dia vermos o próprio satélite decolar? Ah, seria legal. Seria legal. Eu é, quanto custaria para desenvolver e lançar um foguete tipo SS-520 da JAXA? Aquele pequenininho, que, que é o menor que entrou em órbita? Putz, cara, eu tenho a menor ideia. E que velocidade, a Voyager está, ela consegue desviar de asteroide? Cara, hoje acho que ela não consegue mais não, cara, mas... Ela tá num... Cara, eu não lembro a velocidade da Voyager, cara, de cabeça eu não lembro agora. Hum, vou ver aqui... Vamos ver aqui, vamos ver, vamos ver. Lá estamos com... Deixa eu ver quanto tempo de missão, que agora tiraram da tela aqui. Mas falta alguns poucos minutinhos para separação. Acho que a gente já vai ficar só na separação do Landsat mesmo, tá? O Landsat 9 não deve ter separação dos outros satélites, pelo transmissão. O Manuel falou que é 61 mil km por hora, pelo que entendi aqui. É rápido, mas cara, a Parker, por exemplo, a Parker Solar Probe vai chegar a 600 e. 600 e tá lá, é a Um certo momento que ela vai chegar a 700 mil km por hora, cara. É, mas aí depois ela, ela vai diminuindo, ela vai perdendo essa velocidade, né? Quando ela passar num PG ali no sol, ela vai passar muito chutada, cara. Você colocar aqui Parker, ó. Faltam 17, 15, 18 minutinhos para separação. Parker Solar Probe Speed. Ó, 692 mil km por hora, cara. Vai passar. A Parker. No ela vai passar 200 km por segundo, cara, e vai ser temporariamente o objeto mais rápido que a humanidade já fez. É puxado, hein? Puxado, puxado. Hum... Vamos ver, salve para o ED22. Hoje vai esse lançamento. Já foi, lançamento já foi. Estamos aguardando a separação do satélite. Tem como lançar um foguete próprio para o espaço? Hum, se desenvolver pagar, pode. Pode sim. Hum, o ET Bilu falou: eita, já lançou, estou atrasado. Tá, tá atrasado sim. O ET Bilu sempre com suas piadas maravilhosas aqui no Space Orbit. Muito bem. Isso aí, isso aí. Ficou nada como piadas de qualidade, né? Seus safadinhos. Vocês estão no Space Orbit, deixa seu like, se inscreva no canal e clique no sininho. Se quiser ajudar a gente, mande um Super Chat, um Pix Orbit ou torne-se membro a partir de 2.99 ao mês e tenha benefícios exclusivos. Vamos lá. Meu fone tá bem ruim hoje, viu? Tá falhando bastante. Isso aí, oh, 16 minutinhos para separação, a gente vai continuando aqui. O lançamento deu tudo certo, tudo bonitinho, tudo dentro do esperado, que é sempre bom. Então, o... agora só falta a fase final da... da carga principal ali, né? Porque tem outras cargas secundárias ainda. Faltam 6 inscritos para a gente chegar nos 35.900. Olha só, que já já a gente vai chegar nos 36 mil. E olha, tamo, tamo indo, tamo indo. Depois 36, 37, vamos chegar. Vamos ver se até o fim do ano a gente chega nos 40 mil, né? Vamos ver, quem sabe chega nos 40 mil até o fim do ano. Já, já seria muito bom. Valeu nada, viu, Pedrão? A galera tá desesperada por vacina aqui na minha cidade. É, tá complicado mesmo, cara. Mas tá, o pessoal tá vacinando. Eu quero ir para espaço um dia no futuro. Toma a que você consiga, Gabriel. Vai ser muito legal. Você vai gostar bastante. Hum. Um piso imantado na estação espacial com os astronautas também com botas imantadas, daí é pra eles caminharem, permitindo menor perda muscular? Ah, não. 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 Acho que daí é para os caras não ficar solto, mas do ponto de vista de. Os caras até fazem uma. Só que você tem que ficar desligando, você tem que ter um eletroímã, na verdade, né? Aí você tem que ligar e desligar ligar e desligar esse eletroíma. O é um baita de um saco fazer isso aí, né, cara? Um, aqui no oeste do Paraná já está sendo vacinado o povo com 16 anos. Isso aí. É aqui uh, aqui em São Paulo já estão vacinando o pessoal, acho que até 12. Pilotos na Crew Dragon podem operar a cápsula manualmente. Retorno para a Terra. Podem, mas não, não precisou até o momento, tá? Foi tudo automatizado, tudo autônomo. Gustavo Riben sabe para você. Olha só, que eu tenho que falar ah, espaçonave Dragon. Se eu falar cápsula aqui, vão ficar enchendo o meu saco, tá? Então eu vou falar espaçonave. É Crew Dragon, tá bom? Mesmo a SpaceX se, referen é, é, se referenciando à cápsula algumas vezes por causa do módulo, é módulo tripulado, é, tá, gente? Mas senão vão ficar enchendo o meu saco aqui. Pensamento positivo, Dom Pedrito, vão chegar aos 50 mil no final do ano. Ah, mas 40 já tá bom, já. Chegando aos 40 já tá bom. Já tá bom. Se passar, melhor. Mas se não, tá bom. Considerando quanto tem ganho de inscrito durante o um mês, acho que dá para chegar aos, aos, aos 40 e poucos mil, aí, talvez até. Isso aí, vamos lançar o Rui Ruessat no Chevetão, muito bom. Chevetão, famoso Chevetão. Isso aí, o João Vinícius falou que em Vilhena, Roraima já, Roraima já vacinaram todos que tem mais de 12 anos, há um, mais de um mês. Aqui foi bem rápido, é que tem menos gente também, né cara? Então é mais fácil as pessoas irem lá e se vacinar, isso é... Essa parte boa do estado que tem menos gente é importante que que consigam é, vacinar mais rápido mesmo. Vamos lá. Eles estão falando um tudo que eles estão falando ali é sobre, em relação ao a, a, uso dos dados do Landsat, tá bom? O João Vinícius falou Rondônia, é verdade. desculpa, perdão. É Roraima, é Rr Perdão. Peço perdão. Eu quero ele até falou que o Royal é Rondônia. Verdade, tá certinho, desculpa. Eu tô com um problema de atenção ferrado hoje. Tô falando umas bobeiras aqui. Ah, Matias viu o membro Falcon 9. Muito obrigado, meu querido. O lançamento do Super Heavy vai impulsar também. É, todo não sei quando tem teste do, do Starship. Sempre tem bastante gente acompanhando. Mas como tá tendo pouco, né? Vamos ver se agora volta. Essa semana podia já rolar um testezinho aí do Starship, seria bom, né? Já pensou uma pessoa construir um foguete e lançar para o espaço? Isso seria incrível se fosse possível. Como assim? Numa, assim? Cara, hoje em dia você não consegue construir um foguete sozinho, cara, infelizmente. Mesmo, por exemplo, a Interstellar Technologies, que tem uma equipe bem reduzida, mesmo eles, cara, eles precisam. Uh, eles acabam tendo muita dificuldade para construir um foguete suborbital, cara. É complicado. Vamos lá. já penso, Deixa eu ver aqui. Perfil live no meio da noite, tarde à noite tem aula, eu não consigo acompanhar. É, Caio, mas essas lives, essa hora também é complicado. O pessoal não consegue ver muito. E. Essa é, um, é uma parte ruim, né? De ter live essa hora. É isso. O pessoal vê, assiste, mas não fica bastante tempo. Vamos lá. Pode ficar tranquilo. Já deve ser número 5.353 que eu sou mas Já estou acostumado. Não, peço desculpa, cara, Hoje eu estou com atenção baixa mesmo geralmente eu não erro tá pessoal é Rondônia é um, um estado que tem muito desmatamento cara é uma pena estamos com uma hora e nove de missão onze minutos para a separação vamos vamos lá estamos chegando no momento derradeu salve para o Lincoln Fernandes deixa eu tomar uma água aqui vamos lá vamos falar com o Major Williams agora Fala sobre que eles vão falar um pouco sobre os os Cubisats que vão juntos com, junto com essa missão de hoje. O Ricardo Porto Correia falou que acha que chegou atrasado. É um pouquinho, só chegou uma OI10 atrasado. Vamos ver aqui, mas eu também só consigo acompanhar porque meu chefe nunca está no escritório. Olha só. Qual a velocidade máxima para um satélite ou a sonda chegar? Cara, a velocidade da luz, o máximo que chega, mas ninguém nunca chegou nem perto disso, óbvio. Tá que nem eu falei hoje, a velocidade mais alta aqui. A gente vai alcançar é, com um objeto, uma sonda, que né, o caso da Parker, que é a Parker Solar Probe, vai ser 692 mil km por hora, é muito rápido. Tá. Mas aí, o normalmente é uns 50, 60, 50 mil km por hora, depende. a ah, depender, depende, depende da missão, cara, não dá pra dar um número médio. Eu sei que é tudo acima de, de 35 mil km por hora. Aqui se meu chefe me pega assistindo, puxa a cadeia e senta do lado. Olha só que beleza. Manda um abraço para ele aí, ô, Ricardo. Tudo bom. <coughs> Maravilha. Deixa eu ver se tem algum pix aqui. Vamos ver. 11. Vai chegando o fim do mês, a galera vai ficando sem ganha. Aí você vê. <laughs> é engraçado. Quando passa o dia 5, passa o quinto dia útil, aí a galera vai mandando pix um atrás do outro. É engraçado isso aí. Tem que juntar dinheiro, gente. Tem que juntar dinheiro. Não fica dependendo do salário todo mês, não. Se for possível, todo mês, você junta um pouquinho lá. Você acha que a Blue Origin faz isso? Foi meio voo que. Relativity Space? Não, não, acho que é o Relativity Space esse ano ainda. Ó, eles estão mostrando um exemplo do Cubisat que eles vão lançar, ó. Esse é o dispensador do, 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 do Cubisat. Na maioria dos Cubisats são, são liberados por mola, tá? Então ele tem uma mola lá dentro que ele fica preso, ele abre aquela tampa, dispara a mola e ele. Pumba, vai embora. Tá? Ele fica dentro da, dessa. É um, é um Cubisat pequenininho. O CubeSat deve ser um Taizu ali. Hum, será que existe algum asteroide que está perto da velocidade da luz? Cara, não que eu saiba, tá? Não que eu saiba, a gente nem nem tem como, cara. Não tem, acho que não tem nada que com um asteroide consiga ganhar tanta velocidade e man se manter íntegro, tá? Tá minerando ainda? Não, tô não, e a energia tá muito cara. Para ficar minerando aí. O pessoal tá falando que ainda tá valendo minerar, cara, mas eu não tô minerando não. Ricardo Porto Correia mandou 5 dólares, olha só, meu querido, mandou o equivalente a 27 mil reais. Na cotação de hoje, muito obrigado, o Ricardo está fora do Brasil, olha só que beleza. Muito bom. Maravilha, aí sim, aí, aí sim o cara contribuiu para a aposentadoria do Space Orbit. Muito bem, muito obrigado. É, aí a mola faz Boeing, meu Deus. Piada nível ET Bilu. Em, em que ano você acha que esse Starship vai começar a transportar humanos? Cara, 2023, 2024. É o que eu acredito. 12 a 15 meses o playback da, minera da mineração. É, cara, é que eu, eu, eu comprei uma 3080 na, quando ela não tava cara como ela tá hoje, entendeu? É... Eu comprei, comprei logo quando lançou e ainda tinha. Então eu e eu devolvi uma placa que eu tinha para fabricante, eles me devolveram o dinheiro. Então eu botei muito pouco para minha 3080 Então acabou saindo muito em conta assim. Eu já o que eu ganhei de bitcoin eu paguei a diferença da placa. Noilson Caio mandou 20 reais aqui. Obrigado pelo trabalho. Saiu valeu, meu querido, valeu mesmo. Muito obrigado pelo, pelo seu super chat aqui de vintão. Maravilha. Estamos a 7 minutos e meio da separação, olha só, pessoal acordou pro Superchat agora. Tinha dado dois superchats aqui agora mandou um outro aqui. Com mais umas três doações igual a do Ricardo, já tá pago um salário. Isso aí. Um Cubisat com a tecnologia de hoje não seria melhor que o satélite que o Brasil lançou, com a Amazônia 1. Não, cara, é porque o Amazônia 1 é feito para doar mais tempo. tá Um Cubisat não vai doar tanto quanto o Amazônia 1, tá? É, não que as tecnologias não possam ir para um Cubisat também, mas o Amazônia 1 é um satélite um pouco mais complicado mesmo. É... Tem um problema de resolução ali, mas não é um satélite inútil, tá bom? Inútil não é. Nenhum satélite é inútil, uh, se ele for bem pensado, tá bom? É, sou em Vilena, é, Rondônia também, valeu. Flow Digital, maravilha. 19... Que isso, me dá uma 1080, cara, 1080 Ti, tá cara, viu? Mesmo a 1080 Ti, que, não, que é uma placa velha já. Os caras estão co... oh, vendo o um, que, pessoal querendo no 1080 Ti, uma fortuna, pelo amor de Deus. Tá doido? Eu queria comprar uma placa pra minha esposa jogar WoW aqui, cara. Tá muito caro. É que eu uso bastante, eu uso bastante mesmo, como eu, eu edito e tudo mais. Eu, e a minha placa eu tô aqui porque ela, ela tinha pifado. Eu comprei uma, 30, uma 2080 T, ela durou um ano e pouco. Ela tava funcionando, mas a ventoinha dela ficava vum, vum, toda hora subindo e descendo. É insuportável o barulho. Aí eu devolvi ela pra, pra Gigabyte, peguei a grana e comprei uma 3080, mas eu botei tipo uma graninha muito pouco em cima assim depois depois que eu comprei ela dobrou triplicou de preço tipo custava sei lá um custava mil sei lá e foi para três mil é, é esse tipo assim, mais ou menos não não que esse preço pelo amor de Deus ah, até a 1050Ti, acho boa tá caio. sim, tá muito caro Olha, estão mostrando ali ó, estão mostrando sobre Vandenberg né mostrou ali o um Falcon 9 mostrou um... um, um a, o Pegasus mostrando sobre a Space Force. Olha, Delta 4 Heavy, o rei Scrub. Land Sat aí, ó, bonitão. Que beleza. Opa, voltei, tava tomando banho. Valeu, Bill. Maravilha. Quer ver a abertura do jogo do colégio dele? Beleza. Eu tenho uma RX 560 4GB. Acho boa até, mas pretendo trocar uma 2070 normal, sim. Olha lá, a Lucy. Lucy, essa missão vai ser legal pra caramba. Vai voar para os pros asteroides troianos de Júpiter. Essa é uma missão bem legal, cara. Vai ser é lançado esse mês ainda. Esse aí é o Dart, olha lá. Esse aqui vão jogar um, um, uma sonda num, num asteroide. Muito legal, cara. Então, os projetos muito bons da NASA. Uh, o pessoal quer defender o meio ambiente e minério, moedas virtuais gastando energia elétrica. Não, o paradoxo é um pouco sim. É, aqui no Brasil não é tão teste, tá? É porque o. Aqui a nossa energia não é tão poluente. Tá? Apesar que agora, com essa história da energia que tá, tá cara pra caramba, é, tá um pouco mais complicado, né? Mas o, o, o. Pensa na China, que os caras usam carvão até hoje, tá ligado? Seria possível um avião adaptado para chegar ao espaço? Não, porque a NRO exige integração vertical das cargas deles. Cara, isso aí é uma das coisas que a gente não sabe, tá? É uma exigência de integração vertical e eu não sei se é alguma coisa que é muito frágil. Eu, eu não tenho essa informação, tá? Mas é, é uma exigência deles, tanto que a SpaceX vai construir um, um edifício de integração vertical de cargas só para atender a, a, a força aérea dos Estados Unidos. Lançamento do Falcon 9 que eu mais gosto é Inspiration 4. O Falcon Heavy foi o test flight. É, Falcon Heavy vai ter logo menos, cara. Falcon Heavy vai ser legal. Vamos ver aqui. A minha CPI for manutenção tava tá dando curto. Olha só. É, cara. O computador é um negócio complicado. Quando você só precisa para uso normal, você não precisa ter um negócio muito bom. Mas quando você precisa para trabalho, é complicado. Eu preciso comprar um notebook agora. Um notebook para trabalho mesmo. Tanto para canal quanto para meu minha empresa e tudo mais Nossa, cara Notebook vagabundo tá seis conto É muito caro Tá louco, seis mil reais, cara, notebook Você acha notebook de três mil reais Cara, sim, mas Cara, pelo que eu preciso, não serve Vamos lá Dois minutos e cinquenta pra separação da carga Tá chegando a hora eu fico perdido quando essa placa, tipo, 1080, falam que 1080 é fraca. Quando falam 1080 é ferrada. <laughs> 1080 ela, na época era é muito boa, que hoje ela já tá defasada, né? Mas ainda é uma placa boa. Vamos lá, dois minutos e meio para separação. Tá chegando o momento. Eles já estão fazendo uns disparos ali no controle de atitude. Ó, dá para ver que tem algumas movimentações aqui. Isso é normal. Eles faziam um posicionamento pequenas correções aqui, ó. Tá vendo? Isso é normal. Vamos lá, o que aconteceu com o Aces? Aces? O que é o Aces? Eu não tô lembrando agora. Vamos lá. Compre um Mac M1. Eu tenho vontade, cara, de comprar. Mas eu queria comprar o um de 15, de 3 polegadas é complicado. Mas eu compro a fora, né? Porque, pelo amor de Deus. Que não dá pra comprar, não. Ah, lá fora, trazendo de fora vale a pena. Porque os foguetes auxiliares do SLS já estão abastecidos com combustível sólido, não é extremamente perigoso? Sim, Glauco, mas tem que fazer desse jeito mesmo. É, porque ele tem que ser finalizado, é, pra abastecer ele todo para botar em posição e dali para frente ele, ele dura um ano aproximadamente. Ele não dá para ti é, fazer isso antes. O processo de... ele é muito tóxico, então tem que fazer tudo num ambiente controlado tudo mais. Essa animação. Não, essa é uma animação. Tá? Vamos lá, falta um minutinho para a separação. E muito obrigado a todo mundo que está acompanhando aqui. Vocês estão no Space Orbit, deixa seu like, se inscreva no canal e clique no sininho. Se quiser contribuir conosco, já sabe, mande um super chat, um Pix Orbit ou torne-se membro a partir de R$ 2,99 ao mês e tenha benefícios exclusivos. Então vamos para a separação do Landsat 9. Lembrando, ele foi lançado por um foguete Atlas 5 na variante 401 e está numa órbita chamada SSO ou Heliosíncrona, que fica durante o dia, tá certo? Então já estão fazendo pequenas correções ali na atitude do Atlas para depois fazer a separação da carga. Tem outras cargas secundárias, alguns cubesats que serão liberados. Mas a Nasa não deve mostrar a transmissão deles porque vai demorar um bom tempo ainda para fazer essa separação. Mas o importante é que vamos ver o esse Landsat que é uma cópia do Landsat 8 a ser, é, separado. Vai separar a qualquer momento. Vamos ver separando carga separada. Muito bem, olha só que beleza! Landsat 9, está vendo o CGI, dados, baseado nos dados da telemetria. Agora eles vão abrir os painéis, vão abrir o painel solar, vão testar todos os sistemas e vão colocar em funcionamento nas próximas semanas. Esse Landsat vai operar por muitos e muitos anos. Lembrando que o Landsat 7 ainda está em operação. E o Landsat 8 já está, é, o Landsat 7 que está há 22 anos no espaço, o Landsat 8 está em, no espaço há mais de 8 anos, então é, agora é com o Landsat 9 ele também deve ficar algo em torno ali, dos seus 10 anos no espaço, funcionando e trazendo dados sobre a região continental do nosso planeta, mudanças é, na, na, no, na expansão urbana, na mudança de, com relação a, a geleiras, a florestas, crescimento, desmatamento. Uh, entre outras coisas são um, tipo um projeto muito importante para o uh, entendimento do nosso planeta e dos impactos que os seres humanos causam uh, na natureza beleza muito bem então isso aí é, com isso a NASA vai deve terminar a transmissão a qualquer momento então é, isso vai é, finalizando a nossa transmissão aqui Queria agradecer a todo mundo que acompanhou o lançamento do Landsat 9 com Atlas 5. Lembrando que temos amanhã, provavelmente, a movimentação na Estação Espacial da Soyuz, que vai, vai, já vai vir missão tripulada logo menos. E também no final da semana tem a separação da Cargo Dragon, da Estação Espacial, a gente vai acompanhar essa saída também. Beleza? Sem contar que pode acontecer qualquer tipo de teste de Starship a gente vai ficando de olho. O Saulo mandou 57 centavos de Pix aqui aqui pra gente, muito obrigado. Então, é isso aí. Queria agradecer a todo mundo que acompanhou. Não se esqueça de deixar seu like, se inscreva no canal e clique no sininho. Se quiser ajudar a gente, pode mandar o seu o último superchat, o seu Pixorbit, ou tornar-se membro a qualquer momento, muito importante. Uh, membro para ajudar esse canal maravilhoso, beleza? Perguntando aqui o, o Jan falou que a carga do Dragon pousa pousa, mas não vai ter transmissão do pouso, tá? Só pelo só da separação, beleza? Então existe a possibilidade do Tiwiller explorar o mercado das estações espaciais privadas? Existe, existe sim. O Ricardo falou aqui, parabéns novamente pela transmissão, estamos juntos, então é isso aí, um beijo no coração de vocês e até mais, tchau. amanhã a gente se encontra e essa semana ainda vai ter atualização do Starship, até mais gente, falou?